Boa tarde a todos e todos. Boa tarde a todos e todos. Está reaberta a sessão. Está reaberta a sessão. Passa-se a ser. Boa tarde, presidente. Sessão extraordinária do dia 12 de agosto de 21. Boa tarde, Mônica. Boa tarde, Mônica. Brazão, Mink. Boa tarde a todos os presentes no plenário, deputados, deputados e assessores. Anuncio. Anuncio. Em regime de urgência. Em regime de urgência. Em votação e discussão única, projeto de lei 440621, de autoria do deputado. Tem microfone aberto aí. Tem. Doutoria do deputado Rosenberg Reis, que adere à isenção de ICMS, exposto no artigo 1º do Decreto do Estado de São Paulo, 61745, de 23 de dezembro de 2015, bem como no artigo 1º do Decreto do Estado de São Paulo, 61746, de 23 de dezembro de 2015, com base no parágrafo 8º do artigo 3º da Lei Complementar 160, de 7 de agosto de 2017, na cláusula 13ª do Convênio 19017. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas, com voto em separado pela inconstitucionalidade do deputado Luiz Paulo, de Agricultura, Pecuária, Política Rural, Agrária e Pesqueira, favorável com as emendas da CCJ, de Economia, Indústria e Comércio, contrário, de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual e de Fiscalização dos Tributos Estaduais, contrário, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Eurico Júnior, Valdeque Carneiro, Luiz Paulo e Márcio Pacheco. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Agricultura, Pecuária e Política Rural, Agrária e Pesqueira, de Economia, Indústria e Comércio, de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, Fiscalização dos Tributos Estaduais, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, às emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, primeiro boa tarde a Vossa Excelência, Marquinhos, a todos os deputadas e deputados, os que nos acompanham pela TV Alerj. Senhor presidente, o parecer é favorável com subemenda à emenda 1, favorável com subemenda à emenda 2, favorável com subemenda à emenda 7, contrárias às demais emendas, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação. Senhor presidente, sabe Vossa Excelência que na reunião passada, deputado Rosenberg Reis, obrigado, deputado Rosenberg Reis, propôs, né, isenção da cesta básica do arroz e feijão. E de uma forma sutil e hábil, tentou nos colocar numa situação de dificuldade de que nós éramos contra baratear o preço do arroz e feijão. Eu pergunto a Vossa Excelência, o arroz e feijão vai para a panela sem sal de cozinha? Vai, presidente? Vai sem óleo de soja? Claro que não. Então, senhor presidente, eu vou divergir do relator, porque se é para dar isenção ao arroz e feijão, tem que dar isenção aos 32 produtos que contém a cesta básica. Cesta básica, senhor presidente, contém fralda geriátrica, fralda descartável infantil, a luta aqui das mulheres, tá querendo incluir esses absorvente higiênico feminino. É isso? Então, vamos dar, eu vou dar o voto divergente no seguinte sentido. Eu sou favorável com subemenda aglutinativa às emendas 2 e 3 e 6 e 7, contrário às demais emendas. 2 e 3, 6 e 7. Concluindo por substitutivo, e no substitutivo, que passa a ser simples, tem somente 3 artigos. A emenda diz o seguinte: internaliza o convênio ICMS 224 de 17. Esse convênio ICMS, senhor presidente, de 15 de dezembro de 2017, está aqui nas minhas mãos, diz o seguinte: ficam os estados do Acre, Amapá, Amazônia, Espírito Santo,
Maranhão, Paraná, Rio de Janeiro, São Paulo e Sergipe, autorizados, na forma e condições em sua legislação, a conceder isenção de ICMS nas operações internas com produtos essenciais ao consumo popular que compõem a cesta básica. Então, o convênio ICMS 22.24.17 é para todos os produtos da cesta básica, não é só para arroz e feijão. Então, estou colocando a emenda internalizando o convênio ICMS 22.24.17. Chama a atenção do autor e chama também a atenção do presidente da Comissão de Constituição e Justiça. O artigo 1º, eu digo que fica internalizado, eu estou internalizando o convênio ICMS 22.24.17, de 15 de dezembro de 2017, nos termos da Lei 8.926, de 8 de julho de 2020. E no artigo 2º, eu botei a emenda do relator. A execução da presente lei está condicionada à apresentação de estudo de impacto orçamentário e financeiro, conforme preceituam os artigos 14 da Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000, e 113 da DCT da CF. E artigo 3º, esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Então, senhor presidente, este é o voto. Já que é para o arroz e feijão, é para os 32 produtos da cesta básica, respaldado no convênio ICMS 224 de 17. É o voto, senhor presidente. Eu quero chamar a atenção do presidente da Comissão de Constituição e Justiça, chamar a atenção do autor do PL. Só queria chamar a atenção de um item. Deputado Luiz. Deputado Luiz. Deputado Luiz Paulo, por favor, deputado. Estou com o Luiz nessa, hein? Pode abrir a porteira também, não. Mas em relação a óleo, sal. Positivo. Agora tem uma questão, Vossa Excelência falou do papel higiênico. Não, tem um absurdo que o papel higiênico de folha dupla, que é o mais caro, tem benefício. O comum tem uma invasão tem. E não, nunca colocaram na cesta básica. Não. Mas o sabonete que está na cesta básica, presidente, aquele sabonete perfumado, aquele sabonete com as marcas que eu não me lembro os nomes, nunca foram para a cesta básica do cidadão. Então, tem uma questão que tem que... Agora, se classificar qual o sabonete, qual o papel higiênico, aí sim, é uma discussão mais ampla. Aí vai acabar beneficiando outros estados e o estado vai perder a arrecadação. Vossa Excelência está preocupado com a perda de arrecadação, logicamente. Senhor presidente. Um instante, deputado Luiz. Já vou te conceder. Não brinca, o Luiz Paulo está bravo. Hein? É que ele é porque não... hoje ele veio com colete que ele ganhou de presente do Carlos Mim. Não, esse não. Esse é quem me presenteou, fui eu mesmo. Boa. O Carlos então... Mim é que eu vi na sessão passada. Mas é que o deputado Austin, no, o deputado Rosenberg Reis não ouviu, senhor presidente. É que existe o convênio ICMS 224 de 17. E os estados que podem aderir são Acre, Amapá, Amazonas, Bahia, Ceará, Espírito Santo, Maranhão, Paraná, Rio de Janeiro, São Paulo e Sergipe. Se o estado não aderir e os outros aderir, aí é que nós vamos perder. Aí é que o convênio está aqui, é de 17. Mas eu sei. É para todos mas os produtos. Mas tem que classificar esse produto, porque está muito genérico. Papel higiênico, você tem folha dupla, folha tripla. Convênio e não vai para a cesta básica. Convênio ICMS não classifica produto. Quem pode classificar produto é o executivo na regulamentação. Na hora de regulamentar, o executivo tem que falar. Hoje não tem uma regulamentação que acaba beneficiando outras empresas de São Paulo e arrebentando com o Estado do Rio de Janeiro. E o Estado perde a arrecadação. É outra discussão. Então, se não há acordo, vamos votar, vamos chamar. Agora, o que então, eu quero, presidente, é colocar mais comida barata na mesa do trabalhador. Todos nós queremos. Todos nós. Não, eu estou falando que eu sou o autor do projeto. Depois, fazemos uma discussão mais ampla. O presidente tem que mandar botar um retorno aqui, hein? Mandar botar um retorno aqui embaixo. Eu preciso ouvir minha voz.
Brazão que estava com o microfone aberto. A Latimaia. Então vamos. Vamos votar, né? Eu, Márcio, Vossa Excelência deu parecer com forma final de redação, certo? E tem um voto com emendas. Não, meu parecer... Divergente. Divergente por substitutivo. Favorável com emendas. Ao substitutivo. Optando por substitutivo e, se for vencedor, dando forma final de redação. Com também. Emendas. Esse é importante para mim, é a emendas. Sim, sim, com emendas. Então tem um voto favorável com, do relator e um voto favorável com emendas. Isso. Do voto divergente. A presidência vai fazer a chamada. Deputado Marcos Miller. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde à mesa. Acompanho o voto do relator. Que bom. Porra, cara. Se tem um cara que defendeu o governo aqui, é você. 2-1. Deputado Chico Machado. Senhor presidente, eu acompanho o relator da matéria, mas eu faço também um pedido para que possamos mantermos um diálogo em relação a tudo isso, para ver se podemos, dessa forma, ampliar esses benefícios para outros itens também da cesta básica. Mas eu, a princípio, eu acompanho o relator. 3-1. Deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo Amorim. Deputado Carlos Mink. Presidente democrático André Siciliano. Apesar do Luiz Paulo não estar com o colete que eu dei para ele, eu vou acompanhá-lo, mesmo sabendo que a gente só vai aprovar hoje para o arroz e feijão. Mas não tem problema. A gente abre a discussão de desonerar mais a cesta básica, né? Eu acho que o Congresso está discutindo agora a reforma tributária. O Congresso também tem essa questão, que é desonerar alguns itens e tem que aumentar, no caso, o imposto, por exemplo, sobre dividendos, operações financeiras, o que todos os países do mundo fizeram. O Brasil é um dos poucos países do mundo que não coloca uma tributação razoável sobre lucros financeiros e dividendos, etc. Sendo que a partir verdadeiramente para uma maior justiça tributária, a gente tem que ir nesse caminho. Eu queria parabenizar o Rosenberg Reis, né, porque o intuito desse projeto, embora tenha alguma inconsistência, estou vendo aqui um abraço afetivo, bonito, é um bom momento, tanta intolerância, ter um abraço heterossexual aqui no plenário, carregado de intenções solidárias com a população mais... Está falhando o som. Então, presidente, posteriormente, o debate... Dos outros itens, entendi. Há também outros itens de cesta básica. Para... pela atuação firme aqui, no momento difícil do Estado do Rio. Está falhando o som. Mas não ouviu o Mink, a minha intervenção? Som ouvimos até há pouco. A excelência dizia que, sem prejuízo de debater Paulo, depois outros itens... Que hoje a gente, o feijão, parabenizo o Rosenberg, saúdo, o abraço afetivo Rosenberg com Luiz Paulo... Aqui. Oi. Ouvimos até há pouco. Ok, Mink. Abraço efetivo para o Luiz Paulo. Itens. Tributária. Como o Congresso tem tentado. Ok, Mink. Quase todos os países taxam Mink, do Brasil. Mink, o voto acompanha o relator, o voto divergente, deputado Luiz. Pronto. Está de... Deputado Carlos Mink. Seu link está falhando muito. Relator ou voto divergente do deputado Luiz Paulo?
eu vou, sem prejuízo de voltarmos ao MINC, deputado Rosenberg Reis. Presidente, quero registrar a presença do vereador Paulo Afonso, do município de Duque de Caxias, da nossa querida Baixada, município onde eu nasci e moro, e está aqui prestigiando o nosso plenário. Seja bem-vindo. Presidente, eu não vou entrar de novo no mérito. A discussão é muito boa, que a discussão aqui é só para beneficiar quem mais precisa. Eu proponho que depois fazemos um debate para discutir outros alimentos que estão inseridos na cesta básica para também ser desonerado. Mas nós também nós temos a responsabilidade da questão de perda de receita para o Estado. Eu não quero hoje, quero sair bem daqui com o líder de governo, que na outra acabei me excedendo, pedi desculpa ao líder de governo, mas chegamos num denominador comum. Por mim, não quero tirar a razão do deputado Luiz Paulo, ele também defende quem precisa de mais alimento na mesa, mas nós também temos que manter um equilíbrio. Eu quero acompanhar o voto do relator Márcio Pacheco. Ok, vou voltar no deputado Carlos Mink, 4-1. Deputado Mink, ao final o voto saiu truncado. Presidente, Excelência... nós não conseguimos ouvir nada do que está acontecendo aí. Então, mas o problema é na sua rede, Mink. Não conseguimos ouvir nada. O problema é na sua rede. Como vota o deputado Carlos Mink, que acompanha o relator Márcio Pacheco, ou voto divergente com emendas do deputado Luiz Paulo? Mink? Está ouvindo, Mink? Deputado Carlos Mink? 4-1. Não é 3-1, não, presidente. 4. 4-1 foi o jogo do Flamengo ontem. Deputada Mônica Francisco. Presidente, boa tarde. Parabenizando o deputado Rosenberg Reis e o deputado Luiz Paulo por produzirem essa discussão importante. Eu reforço aqui a necessidade de uma audiência pública para que a gente possa discutir mais a fundo esse tema. Eu gostaria muito que a gente pudesse ampliar essa discussão para o máximo de deputados e deputadas e com a sociedade civil também. Eu acho fundamental que a gente discuta. Eu acompanho o voto divergente do deputado Luiz Paulo, porque nós entendemos que as emendas propostas vão ao encontro das que a gente também supõe importantes para que haja aprimoramento do projeto. Então, nesse caso, eu voto acompanhando a divergência do deputado Luiz Paulo. 4-2. Deputado Carlos Mink, está me ouvindo? Deputado Mink. Deputado Carlos Mink, está ouvindo ou não? Deputado futebol, Vossa Excelência está ganhando. Agora sim, finalmente. Então, essa voz importante nesse momento de trevas. Então, Mink, Vossa Excelência como vota? Então, Mink, Vossa Excelência como vota? Eu votei a favor do relator, do voto do Luiz Paulo, mesmo sabendo que isso vai ser mais adiante discutido para os outros itens, conforme o Congresso também está buscando uma maior justiça tributária, inclusive com taxação de dividendos e participações que nunca foram taxadas convenientemente no Brasil. A gente no Rio tem que ir nessa mesma linha e parabenizo o Rosenberg Reis com essa preocupação com a população mais carente. Ok. Então, resultado final da CCJ, 4-3. Pela Comissão de Agricultura, deputado Valdo Ceasa. Nosso ponto esquerda. Terça-feira tem futebol, hein? Com certeza. Meu presidente, parecer favorável. Pela Comissão de Economia, deputado Noel de Carvalho. Presidente, pela ordem, presidente. Deputado Rodrigo Amorim, eu estou com dificuldade aqui no Zoom, mas estou acompanhando aí. Já foi. O voto do relator foi vencedor, eu chamei o momento, Vossa Excelência.
Excelência não estava presente, mas está tranquilo, tá? Pela Comissão de Economia, deputado Valdec Carneiro. Senhor presidente, deputado Rosenberg Reis nos provocou com esse projeto no sentido de reduzir alíquotas dos produtos arroz e feijão, né? E essa é uma preocupação de todos, Vossa Excelência inclusive mencionou aqui. Isso não impede, e o debate já está aberto, deputado Luiz Paulo, isso não impede que a gente, deputado Márcio Pacheco, também se preocupe em dar esse mesmo tratamento a outros itens da cesta básica. Entretanto, as emendas que eu fiz, que eram emendas que diziam respeito, por um lado, à internalização do convênio e, por outro lado, ao condicionamento da execução, a condicionalidade para a execução dessa lei em função da apresentação do impacto orçamentário, Márcio, essas emendas foram aproveitadas no substitutivo, não é? Então, nesse sentido, a Comissão de Economia vai votar com o voto vencedor da CCJ, com o relator na CCJ. Ok. Pela Comissão de Tributação, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, voto favorável ao voto derrotado por 4-3 na CCJ. Favorável com a emenda. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Solta. Oi. Vai. Oi. Vai aqui, vem aqui. Presidente, uma questão de ordem importante, por favor. Já, já. Oi. Já, deputada Mônica. Tem que testar tudo isso aí, tem que estar tudo desligado, Marquinhos. Está com problema aqui. Com o relator, senhor presidente. Agora não adianta. Os pareceres emitidos antes de votarmos substitutivo, questão de ordem, deputada Mônica. Obrigada, presidente. É que a deputada Dani Monteiro está tendo muita dificuldade de entrar no sistema e participar da sessão. Ok, chama a atenção assessoria da mesa em relação ao sistema, mas como a excelência mesmo acompanha aí, temos vários deputados online, pode estar até sem imagem, sem som, mas estão online. Então, em votação, obrigado. Substitutivo com forma final de redação da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai ao autógrafo. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 4456 de 21, de autoria do deputado Daniel Librelon, que institui a campanha estadual de prevenção ao desaparecimento de crianças e adolescentes. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Assunto da Criança e do Adolescente, do Idoso, Segurança Pública e Assunto de Polícia, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, eu vou dar o parecer pela constitucionalidade, mas fazer um pedido aqui ao deputado André Daniel Librelon, que eu creio não se encontra no plenário. Houve um pedido, não sei se o Carlos Macedo se encontra, o líder do PRB, ou não sei. Bom, ele trata sobre crianças desaparecidas, o mérito é impecável, mas a FIA quer se manifestar sobre o tema e gostaria de uma audiência pública com o autor, para tratar do tema. Então, o parecer pela constitucionalidade, queria solicitar a Vossa Excelência, ao autor, que ele só retornasse em pauta para segunda discussão, com uma discussão mais aprofundada com a Fundação da Infância e Adolescência, que, junto com sua presidente, se dispõe a debater o tema com a Casa, que é um tema importante. Essa era a minha manifestação e o pedido, presidente. Parecer pela constitucionalidade.
Até o presente momento temos 21 emendas e depois vamos consultar o autor e vamos fazer uma audiência pública. Pela Comissão de Assuntos da Criança e do Adolescente do Idoso, deputada Rosane Félix. Deputada Rosane Félix. Deputado Wellington José. Deputado Wellington José. Deputada Alana Passos. Parecer favorável, acompanha o CCJ. Obrigado. Pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado delegado Carlos Augusto. Deputado Carlos Augusto. Deputado Coronel Salema. Deputado Coronel Salema. Deputada Marta Rocha. Parecer favorável. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Senhor presidente, parecer favorável. Os pareceres emitidos em discussão. Para discutir, deputada Renata Souza. Senhor presidente, um projeto super importante do deputado Daniel Libreiron. A gente está fazendo nessa casa, senhor presidente, uma CPI para apurar aí o desaparecimento de crianças no estado do Rio de Janeiro. A gente sabe que esse é um tema muito delicado, mas um tema muito urgente também. Então, já parabenizando o autor, mas também entendendo que nós apresentamos a essa casa uma emenda para aprimorar o projeto do deputado Daniel Libreiron, justamente falando do que representa esse banco de perfis genéticos e atualizando esse debate também no que tange às novas tecnologias. Então, oferecemos emendas nesse sentido. Importante dizer também, e aqui já concordando com a fala do líder do governo, acabou de chegar aqui o presidente da CPI de Crianças Desaparecidas, o deputado Knoploch, e amanhã haverá uma das oitivas da CPI e que já contará com a presença de um representante da FIA. Então, senhor presidente, líder do governo, acho que amanhã, inclusive, a gente já pode pautar esse projeto de lei na oitiva da CPI, porque considero importante e fundamental esse tema no estado do Rio de Janeiro. Afinal de contas, o presidente da CPI aqui, Knoploch, de Crianças Desaparecidas, afinal de contas, esse é um tema central hoje no estado do Rio de Janeiro. Importante dizer, senhor presidente, inclusive, que me causou estranhamento o desaparecimento de uma família inteira em Rio das Pedras, uma família, inclusive, né, o pai, a mãe e três crianças. Né? Eu acho que esse é um tema também importante para essa casa se debruçar. Então, nesse sentido, essas são as pequenas considerações que gostaria de fazer. Obrigada, presidente. Algum outro parlamentar que queira discutir? Deputado Valdec? Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. O presidente proposta recebeu 21 emendas, retorna às comissões antes pela ordem, voltar a pauta, convocar, pedir a deputada Rosane Félix possa produzir uma audiência pública, também com a CPI. Antes de encerrarmos a presente sessão, deputado Valdec Carneiro. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, deputado Márcio Pacheco, presidente da CCJ, eu peço fiz esse pedido para falar pela ordem, deputado André Celiano, porque em dezembro de 2017, já sob a presidência de Vossa Excelência aqui na casa, nós promulgamos a emenda constitucional, deputado Márcio, 71 de 2017, que institui os duodécimos na execução orçamentária das nossas universidades estaduais, da UERJ, da UENF e da UESO. Inclusive, fizemos isso de maneira que esse dispositivo fosse efetivado gradualmente, de modo que em 2018 os duodécimos representassem 25% da dotação de cada universidade, em 2019 50%, e aí sim em 2020 a integralidade da dotação dividida em 12 parcelas mensais. Isso tem tido dificuldade de acontecer. E nesse processo de discussão ao longo de 3 anos, foi considerado importante ter uma lei, deputado Márcio, que
regulamentasse os repasses do Odecimais. Isso foi discutido com a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação à época, com a subsecretária de Ensino Superior à época, a professora Maria Isabel, com os reitores das universidades, as comissões de Educação e de Ciência e Tecnologia também se debruçaram sobre o tema, e nós apresentamos, e esse é o ponto que quero levantar, nós apresentamos o projeto de lei 1857/2020, de minha autoria, de autoria do deputado Flávio e deputado Carlos Mink, que disciplina, né, o processo de repasses do Odecimais às universidades. Qual é a questão que quero levantar, André, para chegar num ponto? Ele precisa ter um relator designado na CCJ, porque ele já veio à pauta, ele recebeu 37 emendas, nós combinamos, inclusive, que ele só voltaria em segunda com uma audiência pública, isso está programado, agora precisa que a CCJ também defina um relator e aprecie as 37 emendas, né? E a gente combina um momento certo, combina inclusive com a CCJ, para trazer de volta o projeto, de preferência, quem sabe, com o texto pactuado, a partir das observações da audiência e a partir da apreciação do deputado Luiz Paulo, que participa desse tema desde o início, né? Na verdade, a PEC originalmente é de sua autoria, então eu queria fazer esse apelo aqui para que a CCJ pautasse, né, a apreciação das emendas ao projeto de lei 1857, de 2020, e a gente fará audiência pública, André, uma audiência pública da Comissão de Ciência e Tecnologia, em conjunto com a Comissão de Educação, para ver se a gente consegue produzir um texto consensual. Era a questão de ordem que queria fazer, renovando o apelo ao deputado Márcio Pacheco, para que a CCJ designe um relator para apreciar as 37 emendas que foram apresentadas quando o projeto entrou em pauta na primeira discussão. Ok. Nada mais a tratar na sessão extraordinária do dia, mesmo está encerrado. Havendo um número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão ordinária do dia 12 de agosto de 21. A presidência convida a deputada Marta Rocha a fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 55ª sessão ordinária, que iniciada às 16 horas e 8 minutos, encerrou-se às 17 horas e 40 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se à ordem do dia. Anuncio. Projeto de lei 1311, de 19, de autoria do deputado Sérgio Fernandes, que institui a obrigatoriedade de vigilantes do sexo feminino nos estabelecimentos de prestação de serviços financeiros no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e das outras providências. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça. Perdão, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Defesa dos Direitos da Mulher, de Segurança Pública, Ação de Polícia, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, antes respondendo aqui, se Vossa Excelência permite, o deputado Valdec, como presidente da CCJ, eu estou me designando o relator da matéria para que a gente possa, o mais rápido possível, fazer um parecer sobre as emendas e o projeto voltar à discussão. Bom, deputado Valdec, já encaminhei a assessoria. Sobre o projeto, senhor presidente, o parecer é pela constitucionalidade com emendas. Ok. Pela Comissão de Direito da Mulher, deputada enfermeira Rejane. Favorável com emendas. Deputada enfermeira. Presidente, está baixo, enfermeira. Estamos ouvindo. É porque o meu som está ruim. Eu já reclamei. Aí. Aí. Está desse jeito. E aí? Coronel Salema, seu som está aberto. Está aberto. Está aberto o som. Ontem eu entrei pelo celular, não consegui me comunicar. Hoje estou entrando pelo tablet, também não estou conseguindo. Já informei ao setor de informática, né, para tentar resolver esse problema. Mas, do parecer, se conseguir, é favorável com emendas. Vou estar aqui, deixa eu ver se consigo. Favorável com emendas, é isso, enfermeira? Ok. Pela Comissão de Segurança Pública e Assunto de Polícia, deputado Carlos Delegado
artista, ator, dançarino, apresentador, jogador de futebol, Carlos Augusto. Está aumentando, né, o número da... Acompanha o CCJ, presidente. Pela comissão de orçamento, deputado Márcio Canella. Acompanha o CCJ. Os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem querer discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 7 emendas e retorna às comissões. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 4.621, de autoria dos deputados André Ceciliano, Samuel Malafaia, Rosenberg Reis e Márcio Gualberto. E agora também Márcio Pacheco, que altera a lei estadual 3.266, de 6 de outubro de 99, para dispor sobre a proibição de cobrança de impostos sobre operações relativas à circulação de mercadorias e outras prestações de serviços de transporte interestadual e intermunicipal de comunicação, ICMS, nas contas de serviços públicos estaduais emitidas por templo de qualquer culto. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, deputado Rosenberg. Presidente, eu estava lendo o projeto, tem uma parte que está escrita... Pega para mim, mesmo. O negócio que está difícil. Precisa da atenção de Vossa Excelência. Sim, senhor. Porque só vai poder aderir... Não, já corrigimos. Já tirou? Já sentei com o deputado Márcio Pacheco e a gente... O parágrafo primeiro, e modificamos o parágrafo... Mas é a questão do parágrafo primeiro da imunidade? Isso. Porque muitas igrejas não conseguem. Até porque depende de prefeituras. Ok, pode. Isso aí está superado. Nós voltamos ao parágrafo anterior da própria lei. Isso é demais, presidente. Isso é o nosso e modificamos orgulho. Também o inciso, salvo o terceiro ou quarto, do artigo 4º. Pode botar agora. Vossa Excelência quer emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Luiz Paulo? Eu com o maior prazer, senhor presidente. Então, deputado Luiz Paulo, para emitir parecer pela comissão. Você vai ler? Tem um substitutivo ali da CCJ. Senhor presidente, não, eu só queria elogiar o projeto de Vossa Excelência, referendar o voto da CCJ e adicionar uma questão a mais que dá constitucionalidade ao seu projeto. É que em 5/5/2010, o ministro Marco Aurélio foi relator da DI 3421 no órgão pleno do Supremo Tribunal Federal, numa questão em Santa Catarina. E a emenda era ICMS, serviços públicos estaduais próprios, delegados, terceirizados ou privatizados, de água, luz, telefone e gás, igrejas e templos de qualquer crença. E aí, senhor presidente, com toda a permissão do Rodrigo, a decisão do ministro, senhor presidente, foi afastamento da guerra fiscal, ausência de configuração. Diz ele, longe fica de exigir consenso dos estados à outorga de benefícios a igrejas e templos de qualquer crença, para excluir o ICMS nas contas de serviços públicos de água, luz, telefone e gás. Então, tem uma decisão... 34/21, né? Exatamente. A dia 34/21. Ok. Que eu vou dar aqui para o nosso relator. Eu vou, deputado Márcio. Vossa Excelência ainda não consta como autor. Ao final, vamos conceder com autoria para outros deputados. Vossa Excelência será o primeiro. Tá bom. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. O parecer é pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo, já solicitando a Vossa Excelência e agradecendo com autoria no projeto. Ok. Pela Comissão de Economia, Indústria e Comércio, deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Valdeque Carneiro. Foi favorável. Comissão de Economia acompanha o substitutivo da CCJ. Pela Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Macedo. Deputado Eurico Júnior.
Parecer favorável. Pela Comissão de Tributação, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, projeto é constitucional, no mérito favorável ao substitutivo da CCJ. Muito obrigado, deputado Luiz Paulo. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Parecer favorável, presidente. Os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. A presente proposta recebeu 13 emendas e retorna às comissões. Anuncio em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão, projeto de lei 683/19, de autoria do deputado Alexandre Knoploch, que dispõe sobre a obrigatoriedade de entrega de atestados de comparecimento aos responsáveis e acompanhantes de enfermos, pacientes e incapazes em instituições de saúde e de atendimento clínico no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres às emendas de plenário da Comissão de Constituição e Justiça, favorável, de saúde, favorável, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Marta Rocha e Anderson Moraes. Em discussão. Em votação, o parecer da Comissão de Constituição e Justiça às emendas de plenário. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai à redação, redação final. Voto contrário do Novo. Voto contrário da bancada do Novo. Anuncio em segunda discussão o projeto de lei 1053/19, de autoria do deputado Carlos Macedo, que altera a lei 7275 de 17 de maio de 16, que torna obrigatório a presença de desfibrilador nos locais que mencione da outras providências. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerra a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão aprovados. Vai autógrafo. Em primeira discussão, projeto de lei 2883 de 17, da autoria do deputado Dionísio Lins, que dispõe no âmbito do Estado do Rio de Janeiro sobre a autorização e divulgação em veículos de transporte de passageiros, de acordo com a lei 6.504 de 13, da aceitação de cartões de débito, de crédito e da outras providências. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade. Transporte favorável. Relatores, deputado Max Lemos, enfermeira Regiane. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerra a discussão. A presente proposta recebeu 4 emendas e retorna às comissões. Projeto de lei 4527 de 18, da autoria do deputado Atila Nunes, dispõe sobre a criação de programa de prevenção da saúde da doença leucemia linfóide crônica no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Criação de programa de prevenção da saúde da doença leucemia linfóide crônica no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade. Saúde favorável com emendas. De assuntos municipais e desenvolvimento regional, favorável. E de orçamento, favorável. Deputados relatores, doutor Serginho, Deodalto, Giovanni Ratinho e Rodrigo Bacelar. Em discussão, não vendo o que queria discutir, encerra a discussão. A presente proposta recebeu 4 emendas e retorna às comissões. Em primeira discussão, segundo dia para recebimento de emendas, projeto de resolução 458 de 2020, de autoria do deputado Pedro Ricardo, que modifica o parágrafo segundo o artigo 1º da resolução 810 e 97, retorna para o terceiro dia para recebimento de emendas. Em discussão única, projeto de resolução 501-2021, de autoria do deputado Marcos Vinícius, concede medalha Tiradentes e respectivo diploma ao delegado de polícia da 76ª DP de Itaipava, doutor Ney José Ramos Loureiro. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo que queira discutir, cerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam. Tem emenda? Senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados. Vai à promulgação com voto pela abstenção do Novo. Incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 1662 de 19, de autoria do deputado Valdeque Carneiro e Renata Souza. Institui o sistema de habitação de interesse social do Estado do Rio de Janeiro, na forma que menciona. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Política Urbana, Habitação e Assuntos Fundiários,
de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, de Assuntos Municipais de Desenvolvimento Regional e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade com emendas, presidente. Pela Comissão de Política Urbana, deputada Zeida. Deputada Zeida. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Eliomar Coelho. Favorável, presidente. Pela Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, deputada Dani Monteiro. Parecer favorável, presidente. Pela Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Macedo. Deputado Eurico Júnior. Água benta do padre, tomou muita onda. Parecer favorável. E Caraí, água bendita, em Guarani. Assembleia também é cultura, viu? Você sabia, Valdec? E Caraí, é isso? Água bendita ou abençoada. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Os pareceres emitidos em discussão. Para discutir, deputado, autor, um dos autores, deputado Valdeque Carneiro. Som. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, nesta semana é a terceira vez que subo à tribuna durante a ordem do dia para discutir um projeto de lei que trata sobre o tema da habitação popular, da habitação de interesse social. Quero agradecer ao deputado André Siciliano. Esta foi uma semana rica, gorda, como se diz, para o tema da habitação popular, porque na terça-feira, deputada Renata, o nosso projeto de lei entrou em pauta, o projeto que diz respeito a um sistema de informações, uma base de dados organizada para fundamentais políticas públicas na área de habitação. Ontem, entrou em pauta um projeto de lei que eu apresentei, que o deputado Flávio Serafini se tornou coautor, especificamente para fomentar, né, as linhas de financiamento para o modelo autogestionário de construção de habitações de interesse social, lembrando a vertente do Minha Casa Minha Vida entidades. E hoje, deputado André Siciliano, o projeto é um projeto que busca instituir o sistema estadual de habitação de interesse social com uma série de diretrizes, uma série de instrumentos para que essa política, afinal de contas, deixe de ser uma letra morta da lei no Estado do Rio de Janeiro e aconteça, de fato, na vida de milhões de homens e mulheres, cidadãos e cidadãs, milhares de famílias que, até hoje, no Rio de Janeiro, vivem sem o direito constitucional à habitação. Sobretudo, tendo em vista a concentração populacional na região metropolitana do nosso Estado, que eu sigo dizendo e afirmando, deputado Eliomar, que é provavelmente, eu diria que é certamente, a região metropolitana mais complexa do Brasil, pela concentração populacional, pelos desequilíbrios e discrepâncias que caracterizam a região metropolitana do Rio de Janeiro. E lembrando, deputada Renata, que há um instrumento no Estado, há um fundo próprio, que é o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social, o FEIS, que tem uma dotação orçamentária em boa medida vinculada ao FECP. 5% do FECP são destinados ao FEIS. No ano de 2021, a dotação do FECP gira em torno de, André me corrija, 4 bilhões e 600 milhões de reais, o que quer dizer que 5% disso é algo em torno de 230 milhões de reais. Ora, é possível desencadear políticas de habitação de interesse social com esses recursos. E, aliás, o Estado do Rio de Janeiro
várias administrações estaduais, vários governadores vêm sendo reprovados no Tribunal de Contas do Estado em relação às suas contas, e entre os itens que costumam constar nos pareceres de reprovação das contas, em geral aparece a não execução, o descumprimento da execução dos 5% do FEIS vinculados ao FEC. Portanto, essa trilogia da semana, né, uma base de informações para fundamentar a política de habitação de interesse social, o incremento, o fomento às habitações construídas sob o modelo autogestionário, e hoje o Sistema Estadual de Habitação de Interesse Social, eu acho que compõe um tripé que, ao lado do FEIS, podem, se houver vontade política, se houver compromisso genuíno com essa pauta, podem ajudar o Estado a estruturar uma política duradoura, de longo prazo, para enfrentar o aberrante déficit de moradia no Estado do Rio de Janeiro, em todo o Estado, mas notadamente na nossa região metropolitana. Por isso, eu agradeço que esses projetos tenham sido pautados, todos nessa semana, agradeço o parecer da CCJ, espero que as emendas que tenham sido apresentadas possam contribuir a aprimorar a matéria, de maneira que a gente possa ter, em breve tempo, essas leis sancionadas, organizando uma política de Estado em relação à habitação popular, direito constitucional, direito humano, que precisa ser respeitado, sob todas as formas, no Estado do Rio de Janeiro. Continue em discussão. Algum outro parlamentar queira discutir? Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 21 emendas e retorna às comissões. Projeto de Lei 2614 de 20, de autoria do deputado Rodrigo Amorim e Bruno Dauari, que autoriza o Poder Executivo a convocar todos os aprovados no concurso para admissão ao curso de formação de soldados da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, realizado no ano de 2014, e dá outras providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, presente proposta recebeu 7 emendas e retorna às... Perdão, pendente. Presidente, chama os trabalhos à ordem. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição, Justiça, de Segurança Pública, Assuntos de Polícia, Servidores Públicos e de Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Pela Comissão de Segurança Pública, Assuntos de Polícia, deputado delegado Carlos Augusto. Acompanha a CCJ, presidente. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Rodrigo Amorim. Perdão. Flávio Serafini. Parecer favorável. Os pareceres emitidos em discussão. Perdão. Na Comissão de Orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Pareceres emitidos em discussão. Não vendo que queira discutir, encerrada a discussão. A presente proposta recebeu 7 emendas e retorna às comissões. Anuncio o projeto de lei 4.009, de 21, de autoria da deputada Tia Ju, que dispõe sobre a fisioterapia de reabilitação para mulheres mastectomizadas no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Defesa do Direito da Mulher, de Saúde e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade com emenda. Pela Comissão de Defesa do Direito da Mulher, deputada enfermeira Rejane. Favorável com emendas. Favorável com emendas. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Deputada enfermeira Rejane, seu som continua aberto. Presidente, você pode aguardar um minuto, que parece que tem apenas uma emenda, e aí, de repente, eu dou o parecer incorporando a emenda. Só que já tem parecer da CCJ com emendas. Com emendas. Sem problema nenhum. Com emenda. Te interessa? Parecer favorável com emenda. Pela Comissão de Orçamento, antes, porém, chamo
os trabalhos à ordem, vou colher o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Vai dar parecer, ele deu com emenda, ele acata a emenda. Vai voltar para a redação do vencido. De qualquer forma, vem para a segunda. Entendeu? Deputado Luiz. Sem prejuízo de retirar a emenda, Vossa Excelência deu com emendas. Está em primeira discussão. Com emenda. Também a deputada enfermeira deu com emendas. Ah, tá. Então, Vossa Excelência. Concluindo para o substitutivo. Concluindo para o substitutivo, só não... Vai a redação final. Vai a redação final. E aí vai ficar a emenda da enfermeira, de qualquer forma vai ficar com as emendas. Então, não tem, tirando ou não tirando a emenda, volta em segunda, entendeu? Okay. Então, Vossa Excelência vai emitir parecer com concluindo para o substitutivo. Concluindo para o substitutivo. Pela comissão de orçamento. Se for necessário, eu posso tirar. Vossa Excelência... Se for necessário, eu posso tirar. Tá, pode tirar... Ok. Se retirar as emendas, eu concluo para o substitutivo e peço forma final de redação. Não dá, vai e volta em segunda de qualquer maneira. Está em primeira, não tem urgência. Okay, então, pela comissão de orçamento, deputado Márcio. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos em discussão. Não há ninguém que queira para discutir, é a autora, a deputada Tia Ju. Senhor presidente, senhoras e senhores presentes, senhores deputados, senhoras deputadas. Esse projeto, senhor presidente, vem do anseio de um grupo de mulheres mais tecnomizadas que tem tido muita dificuldade para a reabilitação, deputada Marta Rocha. Parece que quando a mulher é cometida de câncer de mama, que tudo termina quando ela retira o tumor e faz a mastectomia. Mas não é bem assim. Principalmente quando há esvaziamento da axila. A mulher fica... com os movimentos dos membros, os braços, prejudicados e precisa fazer uma fisioterapia específica. E quando não é feita essa fisioterapia, corre o risco da mulher perder totalmente o movimento dos braços. E a rede tem ficado muito sufocada e afogada e não tem dado conta da demanda do número de mulheres para fazer essa fisioterapia. O que prejudica muito, senhor presidente, porque é um ato que é preciso fazer após a cirurgia, sem demorar muito tempo. Porque, senão, ela pode vir realmente, de fato, a perder os movimentos. Nós sabemos que a maioria das nossas famílias brasileiras hoje são chefiadas por mulheres. E quando essas mulheres são acometidas de câncer de mama e fica sem ter o tratamento completo, que a fisioterapia faz parte do tratamento... essa mulher pode ser afastada totalmente do mercado de trabalho porque ela não consegue ter os movimentos naturais dos seus braços, mais uma vez. Então, por isso que nós pedimos, protocolamos esse projeto. É uma demanda que necessita de urgência, porque o número de mulheres que não estão fazendo fisioterapia é enorme, senhor presidente. Agradecer aqui aos nossos pares, agradecer ao líder do governo, ao deputado Luiz Paulo, deputado enfermeira Rejane, pela compreensão da urgência desse projeto. E dizer, senhor presidente, que essa casa ganha muito fazendo, aprovando um projeto como esse, para que possa atender melhor as mulheres vitimadas pelo câncer de mama, que continua sendo, deputado Márcio Pacheco, O câncer de mama continua, além de matando muitas mulheres, mutilando tantas outras e deixando outras, por falta da fisioterapia, totalmente inutilizadas. Então, eu gostaria aqui de agradecer a todos, de agradecer a Vossa Excelência e dizer da importância de aprovarmos esse projeto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a redação do vencido para a segunda discussão. Projeto de Lei 4271 de 2021, de autoria do deputado Eurico Júnior, que autoriza o Poder Executivo a implantar a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher,
DEAN, no município de Vassouras. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Defesa dos Direitos da Mulher, de Segurança Pública, Assuntos de Polícia, de Fiscalização Financeira, de Orçamento, Fiscalização Financeira e Controle. Pediria, senhores parlamentares, para que pudesse ficar um pouquinho só o término da sessão. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade. Defesa dos Direitos da Mulher, deputada enfermeira Rejane. Favorável com emenda. Pela Comissão de Segurança Pública, deputado delegado Carlos Augusto. Autorizativo, né, Márcio? Acompanha a CCJ, presidente. Na Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Macedo. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Chico Machado. Deputada Zeidan. Deputada Zeidan. Deputado Rubens Bontempo. Deputada Tia Ju. Deputada Tia Ju. Favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Pareceres emitidos em discussão. Para discutir, senhor presidente. Deputada Renata, em seguida, deputado Eurico, autor. Senhor presidente, muito importante um instante, por favor. Dani Monteiro, está aberto o seu som, por favor. Sim, só pedi para discutir também, me inscrever. Ok. Então, deputada Renata, Eurico e Dani. Senhor presidente, muito importante o projeto apresentado aqui pelo deputado Eurico Júnior, que traz e autoriza o Poder Executivo a implantar a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher no município de Vassouras. Dizer, senhor presidente, que essa semana eu participei de uma audiência pública online, deputado Eurico, justamente da Câmara de Vereadores de Macaé. E uma das grandes, reivindicação apresentada ali pelas mulheres e também pelas vereadoras, a vereadora Isa Vicente foi uma mulher que trouxe para mim esse debate. Então, nós apresentamos também a essa casa uma indicação simples para que faça também em Macaé uma delegacia especializada no atendimento à mulher. Por quê, senhor presidente? A gente tem um volume muito grande hoje de processos de violência doméstica, de tentativa de feminicídio e até do próprio feminicídio. A gente que comemora esse ano aí 15 anos da Lei Maria da Penha, a gente não conseguiu concretizar a prevenção para que essa mulher não seja submetida à violência, seja ela violência como estupro, inclusive. Dialogávamos aqui da necessidade, o projeto Chaju apresentou, inclusive, para vestimentas para essas mulheres, enfim, projeto que a gente apresentou coletivamente a partir da CPI do feminicídio, presidida pela deputada Marta Rocha. Enfim, esse é um tema que nós temos nos debruçado aqui na Assembleia Legislativa, então é fundamental que a gente tenha aparato do poder público, do Estado, dentro dessas cidades como Vassouras e também de Macaé. Então, fica aqui o registro da necessidade e da importância do governo poder construir nessas cidades que estão mais distantes do centro, né, que é a capital do Rio de Janeiro. Tudo acontece no Rio de Janeiro e acaba que a gente não olha para os outros municípios da maneira que deveria. Então, nesse sentido, parabenizar o deputado Eurico, já aí solicitar a coautoria, se assim for possível, mas também deixar registrado o quanto que é importante esse tema nesta casa e que a gente possa, de fato, prevenir todo o processo de violência contra as mulheres. Muito obrigada, senhor presidente. Para discutir, deputado Eurico Júnior, autor da proposta. Senhor presidente, esse projeto ele foi fruto de uma discussão e é uma reivindicação muito antiga, não só de Vassouras, mas dos municípios daquela região. E a deputada Renata foi muito feliz. Nós estamos aí com 15 anos da Lei Maria da Penha e aquela região nossa, Centro-Sul Fluminense, nós não temos nenhuma delegacia
da mulher. Então, Vassouras é o centro ali, a 40 quilômetros de Vassouras fica Patino Alferes, Miguel Pereira, Mendes, Paulo de Fronten. São Sebastião dos Ferreiros. São Sebastião dos Ferreiros, que está ali com o Paulinho lá, esperando o senhor. Água benta, lá tem muita água esperando, benta. Esperando. E Paracambi e todos. Então, é de vital importância essa implantação para aquela região. E também eu gostaria, para fortalecer esse projeto indicativo, e aqui o deputado Márcio Pacheco já lembrou que a casa já fez um, inclusive, sem ser autorizativo, mas esse autorizativo, se a gente tiver, a Renata já me pediu qual autoria, a deputada Alana já me pediu qual autoria, a deputada do Novo, Adriana, já pediu qual autoria, então eu queria abrir para todas as mulheres da casa para fortalecer esse pedido e também para os homens, para que o governador possa sancionar o projeto e implantar esse importante instrumento de auxílio às mulheres naquela nossa região de Vassouras e municípios vizinhos ali, nossos ali. Muito obrigado, senhor presidente. Deputada Dani, em seguida, deputada Alana. Senhor presidente, deputados, deputadas, o autor também da matéria, deputado Eurico Júnior, que acabou também de trazer algumas reflexões sobre a importância que trata esse projeto. Né? E ele traz diretamente uma DEAN na região do Sul Fluminense, ali em Vassouras, mas ele levanta um debate que há um tempo, né, diversas deputadas fazem aqui nessa casa. Lembro que assim que entrei, eu trouxe, né, uma proposição sobre o funcionamento ininterrupto das DEANs. Porque já num primeiro momento, atuando na vice-presidência da Comissão da Mulher, juntamente com a deputada enfermeira Rejane, a gente vê o quanto que a rede é deficitária, né, frente ao que deveria ser. Naquele primeiro momento, trazendo também um pouco da experiência que a deputada Marta Rocha, né, que é uma referência desse debate aqui na casa, trazia, a gente conseguiu ampliar o funcionamento das DEANs. E daí em diante a gente percebeu que existia uma norma técnica, né, ao se aprofundar na temática da especializada de atendimento à mulher vítima de violência, percebemos que há uma norma técnica nacional e que no estado do Rio de Janeiro ela não é cumprida. E ao cruzar, né, o não cumprimento, ou que seria a padronização da norma técnica e o seu não cumprimento com as vítimas de violência do estado, mulheres vítimas de violência, o que a gente percebe é que as regiões onde é mais deficitário, que seria a padronização da norma técnica, é onde há mais violência contra a mulher. Por exemplo, o município de Duque de Caxias, pelo tamanho da sua população, deveria haver 3 DEANs. E, no entanto, há apenas uma DEAN funcionando no município, que atende boa parte da Baixada Fluminense. Então, nem é apenas uma DEAN do município. E Duque de Caxias é um dos municípios com maior índice de violência contra a mulher. Então, esse cruzamento nos permite perceber que, enquanto não houver, né, um aparato, uma rede de proteção à mulher vítima de violência do estado, mulher vítima de violência, mais suscetível, né, à violação ela estará. Acho que, a partir desse debate, a gente trouxe diversas indicações legislativas aqui para casa, pensando diversas regiões do nosso estado que deveriam haver DEANs e não há pela padronização da norma técnica. O Sul Fluminense é um dos lugares bastante deficitário, porque hoje na região funciona apenas a DEAN de Volta Redonda e tem uma NUAN também, um núcleo de atendimento ali na região, e ainda assim isso é insuficiente para o tamanho da população da região. Bem como no norte, noroeste fluminense, que há uma DEAN em Campos, uma NUAN em Maé, ainda assim é um contingente insuficiente. Então, essas indicações legislativas, algumas delas tiveram respostas. A gente não conseguiu ainda trazer e trabalhar aqui para o conjunto da casa, parte do que foi esse estudo, do que foi esse levantamento e do que foi um pouco o processo de retorno dele, mas é algo que trarei uma outra sessão em um outro momento. Acho que esse PL do deputado Eurico Júnior levanta novamente o debate e nos chama a atenção da necessidade dessa proteção em rede e de que equipamentos do estado, não apenas
E aí falo não só das DEANs, mas falo dos abrigos, falo dos momentos, né, de padrões, plantões jurídicos para atendimento de mulheres também vítimas de violência. Enfim, essa proteção jurídica de segurança pública que esteja voltado também para as mulheres vítimas de violência, tendo entendimento que a DEAN é um equipamento central, não apenas um núcleo dentro de uma delegacia, mas uma DEAN, um espaço que funcione plenamente com profissionais voltados, formados, capacitados para esse atendimento. Para discutir, presidente, bem rapidinho. Estão escritos. Agora, a deputada Alana, em seguida, deputada presidente, Mônica. Deputada enfermeira. Só para lembrar. Deputado Bruno. E agora, enfermeira Rejane. Deputado Bruno, em seguida. Lembrar que hoje é aniversário da Dani Monteiro. Deixar beijos aí. Felicidades, Dani. Beijos, beijos. Valeu, presidente. Obrigada. Deputada Alana, em seguida, enfermeira e Bruna. Bruno. Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputados e deputadas e todos que estão aqui no plenário e aqueles que estão nos assistindo através da TV Alerge. Eu faço uso da palavra por me sentir honrada de ter sido autora do projeto de lei Agosto Lilás, que é onde vamos falar da atuação da prevenção, conscientização e combate da violência contra as mulheres. E eu queria parabenizar o deputado Eurico Júnior por esse projeto. Como eu tenho dito, não é uma luta só das mulheres, de todos. Só que não adianta esse parlamento se unir a favor de uma bandeira tão essencial, que é o combate da violência contra as mulheres. Também sou autora de um projeto de lei, junto com a nobre deputada Marta Rocha, que é o aluguel social para mulheres vítimas de violência doméstica. E aqui eu queria fazer um pedido ao líder do governo, que o governador, toda a equipe, olhasse com sensibilidade, porque esse projeto de lei já foi aprovado, ele já foi sancionado em 2020, e até hoje não iniciou o cadastramento e o pagamento desse valor para ajudarmos a salvar a vida de mulheres. Essa luta não é só nossa, essa luta é do Estado todo. E por isso eu queria pedir a sensibilidade para ter um olhar especial esse projeto de minha autoria junto com a deputada Marta Rocha. E, dando continuidade, parabenizar o deputado Eurico Júnior por também me conceder a coautoria. Implantação de uma DEAN é sempre benéfico. Precisamos estar juntos nesse combate da violência contra as mulheres, que durante essa pandemia aumentou significativamente, deputado Valdec. Não podemos fechar os nossos olhos. O parlamento está unido a favor das mulheres e vamos juntos, com certeza, mudar essa história e essa estatística. Obrigado. Próximo para discutir, a Mônica também pediu, Mônica. Eu pedi, presidente. Então, a enfermeira Mônica e depois presidente. Bruno. Acho que era eu, presidente. Depois da Alana. Eu acho. Tem problema. Deputada enfermeira, então, Mônica em seguida, deputada enfermeira. Obrigada, presidente. É porque eu também queria informar que daqui a pouco eu vou precisar me ausentar um pouquinho antes das 17 horas, uns 10 minutinhos antes. Parabenizar aí também a deputada Dani Monteiro. Parabéns, Dani. Tudo de bom para ti. Bom, presidente, eu vou ser bem rápida na discussão. Já a Rejane entra aí também para complementar. Mas acho que essa é uma iniciativa muito importante. Parabéns, deputada Eurico Miranda. Eu também quero coautoria. Já Vossa Excelência abriu para todas as mulheres e todos os homens, porque reforço sempre e falo sempre na CCJ, né, onde é um ambiente majoritariamente masculino e os deputados sempre recebem muito bem, a necessidade dos homens dessa casa se organizarem em torno desse tema juntamente conosco. E lembro que durante a vigência da CPI do feminicídio, presidida de forma brilhante pela nossa querida deputada Marta Rocha, vice-presidida por mim, com relatoria da nossa queridíssima deputada Zeidan e com a presença de outras deputadas também muito comprometidas com o tema, nossas companheiras aqui de trabalho. Acho que a caracterização feita pela deputada Dani Monteiro foi muito, muito boa, com muita musculatura, muito acúmulo,
mas eu gostaria de reforçar aqui a necessidade da efetivação da política, né? Não só da implementação das delegacias especiais de atendimento às mulheres, dos núcleos de atendimento às mulheres, das casas de passagem, onde essas mulheres podem, né, com os seus filhos, na maioria das vezes, serem atendidas, e dos CEANs, né, dos Centros Especiais de Atendimento às Mulheres, serem, de fato, uma política efetiva de Estado. Nós vemos que os números de violação e violência, né, efetiva contra as mulheres, eles ainda não diminuíram, muito pelo contrário, o processo pandêmico agravou ainda mais esse tipo de violência, né? E o feminicídio, consequentemente. Então, nós precisamos que o orçamento do Estado, presidente, privilegie a política de atendimento e atenção, principalmente a atenção intersetorializada de defesa da vida das mulheres, principalmente no interior do Estado. Essa dinâmica é uma dinâmica que nós vimos nas audiências da CPI, nós acompanhamos nas visitas que fazemos, não só, né, individualmente enquanto mandatos, mas no âmbito da CPI e de outras ações que realizamos no decorrer da nossa atuação parlamentar, principalmente privilegiando a pauta de gênero, no sentido de que a defesa da vida das mulheres é a defesa incondicional da possibilidade das suas famílias, né? De uma dinâmica que incide também nos seus locais de reprodução de vida. Então, a efetividade da política, de uma dotação orçamentária que seja real para a política de implementação de DEANs, para garantia também, né, de um corpo técnico que possa atender nesses espaços, porque não é só implementar centros, delegacias especializadas, ampliar, né, o número de equipamentos públicos nesse sentido, para os municípios do interior, para as regiões como o Rio das Ostras, né, o Campos dos Goitacazes, e nós já chegamos a discutir isso com o deputado Bruno Dauaire, né, quando era, então, secretário, e essa política ela precisa ser efetivada. E para que ela seja real, não basta que os deputados e as deputadas dessa casa façam projetos de lei, façam uma pressão mais objetiva, no sentido da produção legislativa, para que isso aconteça no âmbito do Executivo. É preciso que esteja no orçamento, que seja concreto, que seja real. Então, faço aqui a minha defesa de que a gente amplie, sim, o número de equipamentos públicos que atendam delegacias, centros, núcleos, né, e todo esse equipamento e o que é necessário para garantia, de fato, plena, integral da defesa do corpo, da vida dessas mulheres, das mulheres do Estado do Rio de Janeiro, mas que seja real o orçamento do Estado. Porque não adianta nada a gente fazer projeto aqui para que se criem DEANs, se isso não é uma realidade, não é uma política que seja encampada de fato. Então, eu chamo atenção aqui, inclusive para o líder do governo, que é sensível e muito sensível a essa pauta, para que a gente privilegie no orçamento do Estado a política efetiva para as mulheres no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, principalmente no interior, onde essa necessidade ela é premente, onde ela se faz extremamente necessária. Então, parabenizando mais uma vez, reiterando, né, o desejo de coautoria e deixando aqui, presidente, nessa discussão, a nossa preocupação para que essa política seja real e efetiva. Deputada, a enfermeira Regiane, por favor. Em seguida, deputado Bruno Dauaire. Enfermeira Regiane, por favor. Senhor presidente, mais deputadas e telespectadores da TV Alerj, eu me dirijo aqui a debater esse tema, nem parabenizar o deputado Eurico Júnior por essa iniciativa, né? Vários deputados já apresentaram essas indicações legislativas que são fundamentais para que a gente fortaleça esse alicerce contra a violência doméstica, a violência contra a mulher, a violência de uma forma geral. Mas como falou aqui a deputada Mônica Francisco,
é necessário que a gente consiga políticas efetivas, né? E a gente está tendo retrocessos no nosso estado e no nosso país. Então, é necessário que o governador, por exemplo, atenda as mulheres dessa casa. Nós somos 13 deputadas, temos propostas concretas, como apresentar aqui pelo deputado Eurico, que é fundamental, né, que a gente olhe essas regiões do estado que não tem nenhum equipamento a favor das mulheres, da prevenção da violência, mas é também importante que o governador escute as deputadas dessa casa. Nós temos projetos de lei que garante financiamento com recurso do Fundo de Combate à Pobreza, né, 0,2%, que já está aprovado nessa casa, e que é necessário que o governador libere esses recursos, para que a gente consiga realmente ter propostas efetivas, que vá para além das delegacias, que vá para além de casas-abrigo, que vá para além dessas propostas que são fundamentais, mas que a gente precisa de mais. Né? Como foi falado aqui pela deputada Alana, a pandemia aumentou, né, em centenas de vezes a violência contra a mulher. Nós estamos vendo as mulheres morrerem de feminicídio todo santo dia. Eu, como presidente dessa Comissão de Defesa das Mulheres, né, que trabalha em equipe com as 13 mulheres dessa casa, deputadas, que tem um papel fundamental nessa luta, a gente sabe que a pandemia aumentou os casos, mas a política efetiva não avançou. Então, queria fazer um apelo ao governador para que atenda as deputadas da casa, nos atenda, porque cada dia que morre uma mulher é uma vida que a gente perde por conta de só pelo fato, né, de sermos mulheres. Então, parabéns, Eurico. Queria aproveitar o finalzinho da minha fala primeiro parabenizar a Dani, né? Já parabenizei no grupo, mas parabéns novamente, Dani, que você tenha, né, mais um ano de vida com muito sucesso. E queria também aproveitar esse finalzinho para parabenizar o PL da Tia Ju, né, a respeito do direito de fazer fisioterapia às mulheres que são aí, precisam fazer a mastectomia, né? Que ficam com sequelas, e essas sequelas só melhoram realmente com o atendimento fisioterápico. Parabéns também, Tia Ju, pelo PL anterior a esse, que foi apresentado e está apresentado aqui na casa. Obrigado, senhor presidente. Com a gentileza do deputado Bruno Dauari, para discutir a deputada Marta Rocha. Obrigada, presidente. Obrigado, deputado Bruno Dauag, pela gentileza de permitir que eu faça a minha manifestação anteriormente. Eu quero, na verdade, fazer dois cumprimentos. Aliás, três. O primeiro, a nossa queridíssima deputada Dani Monteiro, que está fazendo aniversário hoje. Nossa deputada aqui de primeiro mandato, que muito nos alegra ter a deputada Dani, não só na presidência da Comissão de Direitos Humanos, mas também participando efetivamente e ativamente da construção de políticas públicas em defesa das mulheres vítimas de violência. Cumprimentar o deputado Eurico Júnior pela sua iniciativa, coloco meu mandato à sua disposição para construir aí um caminho de efetivação da sua sugestão. Cumprimentar a deputada Tia Ju pelo brilhante projeto. A Tia Ju fez uma reflexão muito importante do impacto do câncer na vida das mulheres. E dizer que nós estamos ainda na comemoração dos 15 anos da Lei Maria da Penha. E nós assistimos no Congresso Nacional
algumas alterações, como a criação do crime de perseguição, uma importante mudança que é identificar a violência psicológica e transformá-la num tipo penal. Hoje temos um crime de violência psicológica, mas nada disso se concretiza se não houver uma rede de proteção às mulheres. E essa rede começa no momento do registro de ocorrência. Essa rede começa numa delegacia de polícia, numa delegacia especializada de atendimento à mulher, num centro de referência, na área da saúde, na proteção do Ministério Público, na defesa concedida e feita pela Defensoria Pública e na atuação desse Parlamento. E, sem dúvida nenhuma, esse Parlamento, e é importante que o tema de proteção à mulher, do enfrentamento à violência, não fique apenas nos mandatos das mulheres parlamentares. É muito bom, deputado Eurico, quando a gente verifica que os nossos companheiros de Parlamento também fazem parte dessa grande rede de enfrentar e reduzir e combater a violência contra a mulher. Então, que nós aqui nesse Parlamento sejamos capazes não apenas de apresentar boas ideias, como disse aqui a deputada Alana, que junto com ela temos aí o projeto de lei do aluguel social para as mulheres vítimas de violência, mas, sobretudo, que a gente possa concretizar essas ações, tornando essas ações efetivas e defendendo as mulheres, porque defender as mulheres é defender a família e, por via de consequência, defender a sociedade. Obrigada, presidente. Obrigada, deputado Bruno Dauari. Deputado Bruno Dauari, por favor. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu queria apenas fazer um registro importante do período o qual ficamos como secretário de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos do Estado do Rio de Janeiro. Nós conseguimos interiorizar, né, o CEAM, o Centro Especializado de Atendimento à Mulher, conseguimos levar esse equipamento para o interior do Estado, aí faço aqui, a título de exemplo, a cidade de Três Rios, mas quero, senhor presidente, registrar um equipamento que nasceu do nosso coração e a gente conseguiu implementar, embora nesse período curto em que ficamos, que é a Casa de Direito da Mulher Daniela Pérez, que hoje se encontra na cidade de Miguel Pereira, e possui nesse equipamento todas essas funções trazidas aqui, tanto do registro de ocorrência feito pela Polícia Civil nesta casa, quanto também da Patrulha Maria da Penha, quanto ao acolhimento também dessas mulheres, dentro de uma equipe multidisciplinar, com assistente social, psicólogos, tudo isso num equipamento para que esta mulher vítima de violência possa ser acolhida nesse primeiro momento, porque a gente sabe que, normalmente, este primeiro momento, né, após a violência cometida contra a mulher, é muito traumático, porque as delegacias, de fato, além de não possuírem efetivo, né, o efetivo não é capacitado para atender esse tipo de caso. Então, hoje, Miguel Pereira tem lá um equipamento importante, completo, e a gente tramita aqui na casa um projeto de lei, que é o projeto de lei da Casa de Direito Daniela Pérez, porque tem a promessa do governador Cláudio Castro de replicar esse equipamento em todo o estado do Rio de Janeiro. Registrando isso, eu já faço menção ao líder do governo, Márcio Pacheco, para que a gente possa ampliar e espalhar essa Casa de Direito da Mulher, Daniela Pérez, conforme prometido em Miguel Pereira pelo governador Cláudio Castro. A gente aguarda ansiosamente que esse equipamento esteja à disposição de todas as mulheres do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, senhor presidente. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Presidente. Para discutir, deputado Carlos Augusto. Presidente, eu não gostaria nem de discutir, não, presidente. Só queria falar para Vossa Excelência e para todos que estão aqui no plenário que, em 2020, segundo o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, a cada 6 horas nós tivemos um feminicídio. E a cada 4 minutos nós tivemos uma mulher vítima de violência. Ou seja, de 2020, eu estou falando porque eu acompanho os números,
De 2020 para 2019, nós tivemos um aumento de 38% nos casos de violência contra a mulher. Enquanto nós estamos conversando aqui, mais uma mulher é agredida. E por quê, presidente? Dos inúmeros problemas, covardia, essas coisas todas, maldade, as medidas protetivas que são concedidas para as mulheres não são fiscalizadas. Então, a pessoa se encoraja a fazer e não há aquele fator inibitório, que a pena criminal tem aquele fator inibitório da prevenção geral, que é ir todo mundo vendo o cara se prejudicar, olha, eu não vou fazer, porque olha o que aconteceu com ele. Não tem o fator especial, que é o cara que fez falar, eu me ferrei, não vou fazer novamente. Ou seja, a pena em relação à violência doméstica é o último item que falta para essa lei Marinha da Penha, que fez agora, salvo engano, 15 anos, fez aniversário, essa lei vigorar na sua plenitude. É só para trazer esses números para Vossa Excelência ficar mais impressionado ainda com essa covardia, essa maldade que assola o povo brasileiro. Obrigado, presidente. Obrigado. Nada, não havendo o que querer discutir, encerrada a discussão. Em votação, se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado em primeira, retorna em segunda. Pela ordem, a deputada Adriana Baltazar. Presidente, eu queria aproveitar aqui os últimos minutos da nossa sessão de hoje. Primeiro, mandar um beijo para a Dani. Dani, parabéns pelo seu aniversário. Agradecer ao deputado pela parceria no projeto, pela coautoria no projeto da Delegacia de Mulheres em Vassouras, Eurico Júnior. E queria, presidente, homenagear aqui, eu promovi um curso de fiscalização para jovens no meu gabinete, minha equipe. Esses jovens estão aqui hoje, é o Lucas, o Luiz Felipe, o José Rodrigo. Queria, inclusive, agradecer ao deputado Luiz Paulo, que intermediou uma parceria do meu gabinete com o TCE. E é um projeto que eu estou criando, que eu criei, e essa primeira turma que fechei hoje tem a premiação do primeiro, segundo e terceiro lugar. São 3 alunos, foi um curso aberto para 100 vagas, eu tive 200 inscrições de 31 municípios diferentes aqui do estado do Rio de Janeiro. Então, tenho muito orgulho de estar finalizando o primeiro curso hoje. Os meninos estão ali em pé. E eu acho que é muito importante a gente deixar essa mensagem da participação, né, dos cidadãos na política, na fiscalização e, principalmente, a nossa casa promovendo uma iniciativa como essa. Muito obrigada, parabéns, meninos, e vamos seguir com outras turmas. Obrigada, parabéns, presidente. Adriana. Pela ordem, deputado Jalmir Júnior. Boa tarde, presidente, boa tarde a todos. Queria, primeiramente, parabenizar o deputado Eurico Júnior pelo projeto, todos os coautores do projeto, dizer que, recentemente, fiz uma indicação legislativa, né, copiando o modelo implementado em Miguel Pereira para a cidade de São Gonçalo. Acabei de conversar aqui com o deputado Bruno Dauari, solicitei também um apoio, né, no sentido de que nós possamos adequar e até mesmo levar esse projeto, porque São Gonçalo é uma das cidades com alto índice de agressão contra a mulher. E, como eu digo sempre, a mulher ela tem que ser amada e respeitada todos os dias, independentemente de data, independentemente de qualquer questão. Muito obrigado aí pela oportunidade. Boa tarde a todos. Nada mais a tratar na ordem do dia, mesmo está encerrada. Presidência, perdão. Presidente, chama os trabalhos à ordem. Há sobre a mesa requerimentos de inclusão. Requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei 3901 de 21 e do projeto 5645 de 2010. Deputada Tia Ju, senhores que aprovam, maneiras como estão aprovados. Requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei 28, dos projetos de lei 2895 de 20 e 3092 de 20. Deputado Rodrigo Amorim, senhores que aprovam, maneiras como estão aprovados. Requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei 3332 de 2020, deputado Márcio Pacheco, senhores que aprovam, maneiras como estão aprovados. Presidência, chama a atenção antes de agora se encerrar, porque a gente tem procurado ligar para os parlamentares, fundamental a presença no sistema, quer seja remotamente, por vídeo, confirmando com foto,
ou mesmo presencial. Porque não há como abonar faltas. Não existe mais. Então, se o parlamentar tem que dar presença, entrou no grupo e deu presença no grupo, não vale. Por favor, tá bom? Presidência, antes de passar ao expediente final, hoje perdemos Tarcísio Meira. Hoje o Brasil amanheceu triste, porque também perdemos o Paulo José, grande artista brasileiro. Então, lembrar também da Glória Menezes, que, segundo as informações, já teve alta, passa bem. Então, gostaria de propor um minuto de silêncio, homenagem ao grande artista brasileiro, Tarcísio Meira, e também ao nosso Paulo José. Todos de pé, por favor, um minuto. Quero aqui aproveitar esse um minuto, quero aproveitar para lembrar da urgência e da importância da vacinação, que todos nós precisamos fazer a nossa parte nesse momento difícil de pandemia. Encerro nossa homenagem ao Paulo José e ao grande Tarcísio Meira, lembrando a frase de outro grande artista brasileiro, que o Brasil também perdeu com o Covid, o humorista Paulo Gustavo. É bom lembrar que contra o preconceito, contra a ignorância, a mentira, a tristeza, já existe vacina. É o afeto, é o amor. Que Deus nos guie nesses tempos desafiadores com amor, vacina no braço e comida no prato. Está encerrada a ordem do dia. Passa-se ao expediente final. Boa tarde, presidente. Quero convidar a deputada Marta para estar conosco aqui na presidência. Estão inscritos Luiz Paulo, Eliomar Coelho, Valdeque Carneiro, Renata Souza, Flávio Serafini, Alexandre Knobloch. Deputada Mônica, quer se inscrever? Ok. Primeiro orador inscrito, deputado Luiz Paulo. Ok. Senhor presidente, deputado André Siciliano, que será substituído na direção dos trabalhos pela ilustre deputada Marta Rocha, para conduzir o nosso expediente final, sob o manto da tristeza pelas perdas desses dois grandes nomes da arte e da cultura do nosso país, Paulo José e Tarcísio Meira, e sob o manto da tristeza, da perda de mais de 560 mil vidas de brasileiros, é que nós vamos iniciar o nosso expediente final. Lembro-me aqui, deputado Eliomar Coelho, no início do segundo semestre de 2020, que subiam aqui no púlpito, lá do Palácio Tiradentes, alguns deputados
para defender que a cloroquina curava a Covid. Hoje, na CPI da Covid no Congresso Nacional, a gente verificava e verifica que atrás do manto que cloroquina curava a Covid, também existia os interesses espúrios e até mesmo, quiçá, a propina. Esta Covid foi ideologizada e imaginava eu, à época, estou falando de 2020, que era simplesmente um sentimento negacionista contra a ciência que tinham alguns homens dotados de postos relevantes lá em Brasília. E hoje a gente verifica que o que havia de fato também era interesse pecuniário. Era propina, era corrupção. Porque divergências ideológicas, sempre defendeu o deputado Eliomar Coelho, deve existir. E até é bom que exista, para que se explicite exatamente as divergências. Agora, usar essas divergências para malefício do povo e para que muitos poucos se locupletem, aí a tristeza pelas perdas é muito maior. E o Brasil está tisnado de tristeza pela incompetência, pela corrupção, pelos interesses espúrios. Esta Assembleia Legislativa, senhora presidente, foi a primeira Assembleia Legislativa do Brasil a cassar um mandato de um governador. E o tema não foi diferente. Foi corrupção na saúde. O mesmo tema que está sendo discutido e apurado, investigado na CPI da Covid no Congresso Nacional. Eu me referi aqui no ano de 2020 e continuo com a mesma posição, de que corrupção na saúde, em plena pandemia, tinha que configurar crime hediondo. Essas famílias ligadas a esses mais de 460 mil mortos jamais esquecerão esse período tão duro e difícil que nós temos vivido. Quando os homens públicos, com as exceções de praxe, deviam se dedicar a salvar vidas e não ter as posições horrorosas que tiveram e estão tendo ao longo de todo esse período. E a Covid não passou. Estamos sob a ameaça agora de uma nova variante, que é a variante Delta. E, quiçá, deputado Eliomar Coelho, a gente vai ter que percorrer um pouco o alfabeto grego. Porque nós aprendemos na matemática usar a letra Delta com um significado muito positivo
principalmente para resolver, não somente, mas principalmente, equações do segundo grau. E agora essas letras gregas são letras que trazem terror e morte. Então, o caminho que defendíamos aqui em 2020 continua a ser o mesmo. Vacinação, máscara e distanciamento. Não tem nada diferente. E mesmo a vacinação, volta e meia, é paralisada pela falta de vacinas. Ainda não há uma sistematização de entrega das vacinas para atender o conjunto da população brasileira. E vejam, sequer atingimos 50% de vacinados com a segunda dose. Atingimos com a primeira, com a segunda, estamos longe ainda. E já começa-se a ter estudos de uma nova dose, ou, como dizem outros, uma terceira dose, porque o prazo de quem se vacinou já começa a ficar estendido, 6 meses, 7 meses, principalmente os mais idosos, que ficam imunizados, mas muitas vezes não no nível necessário para suportar todas as variantes que vão ocorrendo. Então, cada vez que esse tema volta à pauta, é necessário aprofundá-lo. Porque nos últimos dias, deputado Eliomar, o que tomou conta da pauta foi voto impresso. Voto impresso, como pauta urgente, não bota comida na barriga do povo que está faminto e não resolve pandemia de Covid. Voto impresso é única e exclusivamente uma pauta para que Bolsonaro radicalize os seus princípios, chame a si o noticiário radicalizado, se desvie da atenção principal e acene ao Congresso Nacional, às Casas Legislativas, ao Supremo Tribunal Federal, a possibilidade de um golpe de Estado. E o pior, grande parte de todos nós embarcamos nessa discussão. Acabou o voto impresso no dia de ontem, de anteontem, com a decisão da Câmara, que sepultou a emenda constitucional. E já vem outro tema que também não é relevante. Se vamos ter em 2022 distritão ou vai voltar às coligações, que vai dominar durante muitos dias o noticiário, porque é uma emenda constitucional que tem que ser votada em 2 turnos em 2 casas legislativas. Ontem se enterrou o distritão, felizmente, mas se manteve vivo a possibilidade das coligações. Infelizmente também, que possivelmente, segundo turno, será votado, quiçá, no dia de hoje, na Câmara, mas ainda faltará no Senado. Então, o que eu verifico é que fica se discutindo o supérfluo
para se desviar do principal. Enquanto isso, a inflação já passou de 8 pontos percentuais. Para a população, a conta de energia está impagável. O preço do alimento está nas estratosferas. E fica se discutindo o supérfluo. O famoso teto da meta já foi mais do que duplicado sob o ponto de vista da inflação. E o ministro da Economia, Paulo Guedes, continua resistindo, mesmo que tenha se transformado no bobo da corte. Nem os neoliberais conseguem mais acreditar no Paulo Guedes. Virou uma sopa de ausência de princípios econômicos. Mas esse é o governo que temos. E temos que aguardar 2022 para dar um basta a tudo isso. Porque não verifico, pela própria votação da PEC, no dia de anteontem, a PEC do voto impresso, que teve mais de 200 votos, que esse Congresso Nacional que está aí seja capaz de pautar um dos 100 pedidos de impeachment. Eu não acredito. Eu não acredito. Mas continuamos a resistir, deputada Marta Rocha. E já entendi que o seu olhar severo está me dizendo que meu tempo acabou. Muito obrigado. Agradecendo ao deputado Luiz Paulo, antes de passar ao próximo orador, eu gostaria de dar as boas-vindas ao cônsul-geral adjunto do Japão, Sua Excelência Hiroshimi Teramashi, e também ao pesquisador da Seção Política do Consulado do Japão, Sr. Kenshu Kubo. Sejam muito bem-vindos a esta Casa de Lei. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Eliomar Coelho. Vossa Excelência tem 10 minutos para a sua manifestação. Nobre deputada Marta Rocha, que preside os trabalhos do expediente final do dia de hoje. Senhoras deputadas presentes, senhores deputados presentes, aqueles que nos assistem pela televisão e aqueles que nos acompanham pelas redes sociais e também todos os servidores e servidoras desta casa. Eu, ainda há pouco, nós aqui da Assembleia fizemos um minuto de silêncio pela morte dos atores Tarcísio Meira e Paulo José. Homens da televisão, homens do cinema, homens com a vida dedicada a representar. E duas pessoas, por conta daquilo que eles faziam, conhecido nacionalmente. Duas pessoas. Logo mais, no anúncio da noite, provavelmente nós vamos ouvir que o número de mortes do dia vai ser anunciado em torno de 1.000 e tantas pessoas, para mais ou para menos. E pouco, para mais ou para menos, pouco. E isto daí, somado
aos óbitos até hoje acontecidos por conta desta Covid-19, passa de 560 mil, e indo na direção de chegar à marca até ultrapassar dos 600 mil óbitos. 600 mil famílias deste país que perderam seus entes queridos por conta de uma insensibilidade e irresponsabilidade de quem tem o comando deste país nas mãos. Não podemos de forma alguma admitir, porque se houvesse adotado as providências recomendadas pelos profissionais da saúde, pelos especialistas, e com o uso da ciência, provavelmente vacinando a população como deveria ter sido a campanha verdadeira, certamente este número não chegaria sequer à metade. Então, quem é responsável por isto? Porque nós não podemos de forma alguma admitir, quando todos dizem para evitar, é o uso da máscara, é o evitar aglomeração, é se vacinar. Agora, para se vacinar, tem que ter vacina. E se falta vacina, automaticamente as pessoas ficam sem ser vacinadas. E correm o risco. E mais, acrescido da forma criminosa, quando se faz a apologia da cloroquina, conversando com uma pessoa, inclusive assessor de uma deputada desta casa, que ficou 83 dias entubado, então ele dizia que no início foi obrigado a tomar cloroquina no hospital. Depois, quando começou uma campanha de dizendo que a cloroquina não fazia nenhum efeito, muito pelo contrário, teria consequências realmente indesejáveis, então foi suspenso. Aí ele disse, mas, por exemplo, o meu tio, que estava internado num outro hospital, continuou tomando cloroquina e veio realmente a óbito. Então, veja bem, será possível que neste país a população não esteja entendendo, que o número de mortes absurdo no nosso país tem que dar um basta, tem que impedir o avanço. Presidente da República faz questão de estar presente nas aglomerações, como se fosse, estivesse dando um exemplo. Faz questão de aparecer sem a máscara, segurando inclusive crianças no seu colo. Isto não é só desrespeito. Isto é cometimento de crime. De crime. Porque aquilo significa se fazer a apologia de procedimentos que tem como finalidade o agravamento das consequências da pandemia que alastra neste país. E mais, há interesses, principalmente do capital, que está se dando muito bem com isso daí.
As negociatas continuam existindo, a corrupção permeia as administrações públicas responsáveis exatamente pela colocação em prática das políticas públicas da saúde. Então, nós não podemos, de forma alguma, por detrás de tudo isto, também há um beneficiário enorme, que é o capital. O capital, que as pessoas dizem, capital é invisível, não é invisível, não. Eu, por exemplo, vivo atualmente o horror de ter que lidar exatamente com um plano de saúde conhecido aí de todos, a Unimed, que tem dado um tratamento de um filho meu de forma criminosa, promovendo e praticando a tortura psicológica, que ele já deveria estar em casa e não está, por negar, ser negado, procedimentos exatamente do plano de saúde Unimed, que deveria estar fornecendo, neste momento, todas as condições dele voltar para casa com home care. E isso não está sendo colocado em prática. O que seja, está exatamente criando impedimentos administrativos. O que significa não contribuir de forma para a cura do paciente. É um plano de saúde, não é um plano de saúde qualquer, é um plano de saúde muito bom, que tem a obrigação de estar fornecendo atendimento e não está acontecendo. Meu filho deveria estar num quarto com acompanhante, que é o direito que lhe cabe. Entretanto, o que nós estamos vendo, os familiares, eu como pai, é que ele continua exatamente na UTI, é numa fila lá de enfermos. Então a gente não pode ficar calado diante disto. Nós não podemos de forma alguma calar a boca. Nós temos que dizer, porque tudo tem nome, os responsáveis. Então, vamos acabar com essa história de que o capital... Não, o capital Unimed, empresa que vive de mercadejar exatamente a saúde, a nossa saúde. Nós temos que fazer uma luta ferrenha em defesa do Sistema Único de Saúde, considerado um dos melhores sistemas de saúde do mundo, elogiado por todo mundo. E aqui o que a gente vê é o presidente da República na política de sucateamento do SUS para favorecer exatamente as ações da medicina privada, das empresas que mercadejam com a saúde. Então, companheiros e companheiras, quando eu falo aqui... Deputado Egamar, pedi para Vossa Excelência concluir. Concluindo, nobre deputada, mas eu Obrigada. Quero concluir dizendo o seguinte. Ontem eu falei, vou continuar repetindo todos os dias aqui. Tem uma saída. A saída é pela política. E atualmente, nós temos que nos darmos a mão, as mãos. Tem aquela história, ninguém solta a mão de ninguém. Está na hora exatamente de nós juntarmos as nossas mãos. Ninguém soltar a mão de ninguém. E ir para o enfrentamento. Enfrentamento. Para, através das ações, através dos movimentos de resistência, chegarmos ao final com a vitória, que é exatamente vencendo o bem. E vencer o bem é ter na presidência da República pessoas de bem. E não este que lá está, ou estes que lá estão. Eram essas as minhas considerações no dia de hoje. Bom final de semana para todos e para todas.
Obrigada, deputada Guiomar. Próximo orador inscrito, o deputado Valdec Carneiro. Vossa Excelência tem 10 minutos para a sua exposição. Deputada Marta Rocha, senhoras deputadas, senhores deputados, cidadãos que nos assistem pela TV Alerj, nos seguem pelas redes sociais, imprensa, trabalhadores e trabalhadoras da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Em primeiro lugar, eu assumo a tribuna para fazer uma consideração a respeito desta publicação, da revista Traços, que foi lançada ontem em Niterói, uma revista que traz conteúdos ligados à literatura, à cultura de modo geral, deputado Eliomar, enfim, várias manifestações de escritores, artistas, poetas, enfim, cronistas. E eu quero ressaltar a importância dessa publicação, não apenas por seu conteúdo, mas pela finalidade social, tendo em vista que ela será instrumento de geração de renda para pessoas que enfrentam dificuldades econômicas, devidamente cadastradas pela Secretaria de Assistência Social de Niterói, que farão a comercialização desta revista, de maneira que poderão oferir renda a partir das vendas que forem aqui, que forem efetuadas. Então, queria cumprimentar a iniciativa do lançamento da revista Traços, agentes, de várias secretarias, vários órgãos da Prefeitura de Niterói, com apoio também de outros órgãos governamentais, da própria Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa, da Prefeitura do Rio, e vários coletivos e movimentos e entidades do campo da cultura, dos movimentos populares de cultura, que eu quero aqui saudar e registrar. E, especificamente, eu quero mencionar, com muito orgulho, alegria, que entre os textos publicados nesse primeiro número, aparece aqui o conto Tipos Apagados, do professor Rodrigo Santos. Rodrigo Santos é professor da Rede Municipal de Educação de Niterói, é um autor que começa a se consagrar, autor de uma importante obra intitulada Macumba. A deputada Renata deve conhecer o texto, uma obra importante que faz menção de maneira aprofundada, bem documentada, as religiões de matriz africana, numa linda obra, que inclusive vai ser objeto de um roteiro cinematográfico, que parece que até já estava iniciando a filmagem quando sobreveio a pandemia, e eu queria cumprimentar o Rodrigo por essa contribuição, por sua trajetória, por seu talento. Que bom ver um professor de rede pública demonstrando, além da competência pedagógica em sala de aula, outros talentos, outras virtudes, outras formas de contribuir para a promoção da cultura. Então, faço aqui esse registro sobre a revista Traços. E, ao mesmo tempo, faço também, e aí desenvolvo um pouco mais, um momento hoje emblemático, do qual eu participei, fiz questão de estar presente, porque, como fui vereador em Niterói, em 3 legislaturas, em todas as 3, eu convivi de perto, muito de perto, com o vereador Gesivaldo Ribeiro de Freitas, o Renatinho. O Renatinho foi meu parceiro, e, sobretudo, na legislatura 2009-2012, quando a Câmara de Niterói, à época, tinha 18 vereadores, nós éramos, Renatinho e eu, a bancada de oposição. Eram 16 vereadores da base, e eu e o Renatinho na oposição, mas a gente fazia barulho, a gente dava trabalho, a gente equilibrava o jogo. E o Renatinho hoje teve sua memória
revivida, ele que faleceu recentemente, é uma perda importante para a vida pública em Niterói, para a luta dos direitos humanos, deputada Renata, já que ele presidiu por muitos anos a Comissão de Direitos Humanos na Câmara Municipal de Niterói, e hoje foi entregue a primeira edição do Prêmio Renatinho de Direitos Humanos, prêmio instituído pela Secretaria Municipal de Direitos Humanos de Niterói. Foi um momento muito tocante. Quero cumprimentar o secretário de Direitos Humanos de Niterói, Rafael Costa, e toda a sua equipe, pela iniciativa, pela atividade. Quero cumprimentar todas as entidades que receberam hoje, coletivos, que receberam hoje essa primeira edição do Prêmio Renatinho de Direitos Humanos de Niterói. Na impossibilidade de citar todos e todas, eu cito o coletivo Vidas Negras Importam, que foi um dos coletivos agraciado com essa comenda, com essa premiação. E acho importante lembrar que essa atividade colocou em evidência hoje, dia 12 de agosto, uma data importante, porque é uma data em que a gente lembra, com tristeza, mas com energias renovadas, de Margarida Maria Alves, né, importante liderança ativista, sindicalista, que foi assassinada em 83, liderança de trabalhadores rurais no estado da Paraíba, que, inclusive, sua trajetória, sua luta, seu legado inspirou e inspira até hoje a Marcha das Margaridas, que foi instituída a partir de 2000. Ela que foi assassinada por sua luta, por sua determinação, por seu combate consistente, permanente, em defesa dos trabalhadores e trabalhadoras rurais, em defesa dos direitos humanos, em defesa da cidadania e dos direitos das mulheres. Então, assim, no dia de hoje, né, e foi propositalmente feito hoje em torno dessa data, e em Niterói, eu quero aqui lembrar que Niterói é uma cidade que organizou, em boa medida, a resistência à ditadura e teve momentos importantes de lutas reídas contra o arbítrio. Quero lembrar quando, por exemplo, o estádio Caio Martins, em Niterói, foi transformado em prisão política pela ditadura, exemplo que, aliás, foi seguido depois por outras ditaduras, como aconteceu no Chile, que transformou o Estádio Nacional de Santiago na ditadura Pinochet, também em prisão política. Eu quero lembrar de como Niterói teve grandes vultos e figuras que corajosamente resistiram ao arbítrio. Cito mulheres que estão vivas e lutando até hoje, como Maria Felisberta Trindade, Maria Célia Vasconcelos, mas cito também Modesto da Silveira, cito também Manuel Martins, cito Edgar Folli, cito Lisaura Ruas, entre tantos homens e mulheres que enfrentaram a ditadura, enfrentaram o arbítrio, tiveram coragem de organizar a resistência, proteger, esconder, dar condições de fuga a várias pessoas perseguidas naquela cidade. E sobretudo, para dizer que mais um momento, nesse contexto sombrio, soturno que vivemos no Brasil, em que um governo de matriz proto-fascista tenta fazer avançar uma ofensiva reacionária em todas as áreas, né, é uma afirmação dos direitos humanos novamente. Eles, novamente, que não são etéreos, que não são coisas abstratas. A defesa dos direitos humanos significa a defesa de direitos muito tangíveis e muito concretos. A defesa do direito à vida, antes de mais nada. O Brasil está perdendo já quase 600 mil pessoas pela Covid-19. O direito à moradia, tratamos desse tema ao longo desta semana toda. O direito à segurança alimentar, o direito à saúde. Esses são os direitos humanos, né? O direito à dignidade, à vida digna. Por isso, eu quero cumprimentar todos aqueles e aquelas na figura do secretário Rafael Costa, que idealizaram esse momento, que idealizaram esse prêmio, cumprimentar o prefeito Axel também, que comprou a ideia e instituiu oficialmente na cidade o Prêmio Renatinho de Direitos Humanos, e portanto, fazer essa menção, esse depoimento desse feliz momento que passei. Estava presente lá, viúva do Renatinho, sua filha está completando mestrado em Portugal, não pôde estar presente, mas foi um momento muito importante, valoroso, de grande vigor e revigoramento dos movimentos que lutam por direitos humanos em Niterói, em todo o estado do Rio de Janeiro, os movimentos antirracistas, os movimentos que lutam contra a violência que se abate sobre as mulheres, os movimentos que lutam contra a LGBTfobia, os movimentos que lutam pelo direito à terra, pelo direito à moradia, enfim, todos eles hoje sintetizados
né, em defesa das tradições, dos direitos e da cultura diferenciada dos povos indígenas, dos povos tradicionais. Deputada Renata, fizemos recentemente uma audiência pública sobre esse tema. Enfim, então foi um momento sublime que eu quero aqui destacar. E, por último ainda, mais um minuto, deputada Marta Rocha, me permitiria dizer que, de fato, o Luiz Paulo já mencionou sobre o arquivamento, o sepultamento desta estapafúrdia PEC do voto impresso, mas eu quero me posicionar também sobre a votação feita na Câmara e que ainda vai se desdobrar no Congresso Nacional a respeito das coligações proporcionais, né? Claro que nós estamos falando de temas com pesos diferentes, né? O voto impresso é uma aberração, do meu ponto de vista, né? Mas, assim, tratar das coligações proporcionais, eu quero tratar do seguinte prisma, né? Primeiro, me incomoda muito, porque isso revela a fragilidade da nossa democracia, que todo ano que antecede uma eleição, deputada Marta Rocha, tem uma mudança nas regras do jogo. Mas como isso é frágil, deputado Leomar? Quer dizer, toda eleição é antecedida por uma mudança qualquer na regra do jogo. Isso não dá estabilidade ao processo democrático. E, por outro lado, o que são os partidos? Aí concluo. Os partidos são instituições da sociedade civil que querem ocupar espaço na sociedade política e buscam representar, deputado Alexandre Knoploch, uma parcela da opinião, do pensamento da sociedade. Aliás, é por isso que são partidos. Ora, se os partidos não têm voto, não têm representatividade, por que devem continuar como partidos? Né? Podem continuar como outros movimentos, né? Agrupamentos políticos relevantes, movimentos sociais relevantes. Então, eu quero aqui falar do meu ceticismo, porque acho que não ter coligação fortalece a identidade, a doutrina, o programa dos partidos, que assim se apresentam perante a sociedade. Não estou falando das alianças majoritárias, das composições no parlamento, dos blocos parlamentares, mas, assim, na eleição proporcional é o momento que os partidos apresentam as suas chapas, com as suas pautas, com as suas marcas, que diferenciam um do outro, mesmo no mesmo campo. Partidos de esquerda que estão juntos em muitas pautas se diferenciam em várias outras, em métodos, em posições, em prioridades, assim como no campo da direita, enfim. Então, eu quero dizer que eu considero muito discutível, por um lado, que toda hora tem a mudança na regra do jogo, quando antecede a eleição, porque isso fragiliza a nossa experiência democrática, e, por outro lado, eu acho que as coligações proporcionais só favorecem esse modelo pulverizado de partidos. São quase 40 partidos políticos no Brasil, com tudo que isso representa em termos de conluios para a sessão de tempo de televisão, a questão do fundo partidário. Então, me preocupa que a gente não possa fortalecer os partidos na sua especificidade, nos seus programas, na sua doutrina, no seu ideário. Infelizmente, eu penso que as coligações proporcionais não favorecem isso. É apenas uma opinião. Obrigado. Agradecendo ao deputado Valdeque Carneiro, próxima oradora inscrita é a nobre deputada Renata Souza. Vossa Excelência tem 10 minutos. Muito obrigada, senhora presidenta Marta Rocha, senhores deputados, senhoras deputadas. Subir nessa tribuna hoje, né, nesse expediente final, numa semana muito desafiadora para o processo democrático, muito desafiadora para a nossa República Brasileira. É uma semana que o Congresso Nacional esteve implicado em vários debates, entre eles algumas cortinas de fumaça, como a gente viu no debate relacionado exatamente ao voto impresso, né, essa tentativa desesperada do governo federal, né, do presidente da República, em trazer aí o retrocesso como marca do seu mandato, inclusive no voto impresso, como demonstra toda a lógica tecnológica que temos no Brasil e no mundo, ter um presidente da República tentando retroceder naquilo que é tão primário, né? Quando diz de votos, quando diz das urnas eletrônicas, e quando esta casa e outras casas legislativas, por óbvio, passam por todo um processo eleitoral a partir dessas urnas eletrônicas. Então, a gente teve uma grande cortina de fumaça, inclusive, no próprio dia de votação dessa PEC, nós tivemos ali toda uma demonstração que poderia ser de força, mas foi de vergonha,
das próprias Forças Armadas, entregando, fazendo, né, uma entrega para o presidente da República de um convite, mas, por óbvio, né, podemos compreender como uma tentativa ali de ameaça, de tentativa de intimidação, afinal de contas, naquele dia seria colocado à prova a PEC aí que traria o voto impresso como algo na nossa, enfim, república, na nossa democracia. Então, para além disso, senhora presidenta, para a gente ver o quanto que conseguimos derrotar essa irracionalidade do voto impresso. Mas não só isso, ao mesmo tempo, tinha ali toda a história do outro voto, que eu acho que é importante a gente falar aqui, de uma suposta reforma eleitoral que traz, inclusive, a lógica do distritão e a quem interessa que o distritão seja algo colocado, e foi um avanço acabar com o distritão, efetivamente, nas últimas eleições, mas é claro que retroceder tem a marca registrada desse governo e, portanto, também brigaram para que o distritão fosse aprovado na Câmara dos Deputados e, por óbvio, derrotamos todo o grupo de esquerda e também progressista na Câmara, votou contra o distritão, mas, diante das cortinas de fumaça, ali tinha também imbricado todo o debate sobre as coligações. O que que isso representa? Representa que partidos pequenos, como o PSOL, que é pequeno aqui na casa, claro, a gente tem 5 deputados e deputadas aqui na casa, não somos necessariamente a menor bancada, mas, por óbvio e essência, seria um partido que teria dificuldade, inclusive, de adentrar dentro dessas casas, porque toda a lógica colocada nas coligações, colocada nessa organização do processo eleitoral, inviabiliza que partidos menores, inviabiliza que figuras que estão aí imbricadas na política, que não são tão conhecidas como aqueles e aquelas que já estão aí dentro das casas legislativas durante muito tempo, coloca em jogo, inclusive, a possibilidade de pluralidade de vozes dentro das casas legislativas, coloca um desafio para atualização de novas figuras públicas para que possam fazer o debate necessário e importante dentro da nossa sociedade. Então, de novo, quando a gente fala de cortina de fumaça, era numa tentativa ali de discutir o distritão, mas de aprovar o retorno das coligações para inviabilizar figuras como nós, mulheres, mulheres pretas, que vêm de uma trajetória política calcada nos movimentos sociais, nos movimentos de favela, no movimento negro, no movimento LGBTQIA+, no movimento de mulheres. Seria para inviabilizar a nossa chegada dentro dos parlamentos, onde já somos a minoria, onde já somos subrepresentadas dentro desses parlamentos, que historicamente foi construído a partir de uma hereditariedade, né? A gente pode inclusive dizer assim, de uma elite branca, política e econômica, que sempre ocupou esse espaço. Então, todo o debate que a gente precisa trazer, e que, por óbvio, foi jogada uma cortina de fumaça em cima disso, são de que forma a gente quer construir realmente uma representatividade dentro dessas casas legislativas. De que forma um modelo democrático possa trazer uma pluralidade de vozes e de rosto, inclusive trazendo mais rosto de povo para dentro das casas legislativas, que se tornaram aí uma redoma de vidro, onde o povo não consegue adentrar, onde o povo tem poucas formas de reverberar suas lutas e as suas necessidades. Enquanto toda essa cortina de vidro está formada, essa cortina de fumaça está formada, a gente tem aí o arroz subindo em cerca de 40%. O gás de cozinha também, outro item importante e fundamental no cotidiano dos brasileiros e brasileiras, aumentando em cerca de 30%. Ou seja, quando a gente olha, inclusive, a inflação,
lá nas alturas, a gente vê o quanto que os 14 milhões de desempregados e desempregadas não estão colocados como uma prioridade na nossa sociedade. Então, quando a gente traz aqui todo o debate da ocupação política de figuras que têm um perfil calcado no chão da favela da periferia, calcado nos movimentos sociais, a gente está falando da necessidade de mudar esse parlamento para trazer debates essenciais para acesso à saúde, à educação, saneamento básico, para acesso a bens, inclusive materiais de consumo, deputado Flávio Serafini, que possa reconhecer a pessoa em sua dignidade humana. Então, quando observamos o cenário da política no Congresso Nacional, nessa semana, a gente vê o tamanho do desafio que está colocado para todos nós que defendemos a democracia. Democracia é essa que muitas vezes, né, e eu costumo, deputada Marta Rocha, mexer um pouco com nossos grupos políticos do campo progressista, inclusive, que diz: ah, temos aí que respaldar a democracia, mas essa democracia ela nunca foi experimentada de maneira igualitária na nossa sociedade, ainda que todo o processo da nossa Constituição, porque aqui a gente tem que defender o óbvio, a gente tem que defender o óbvio aqui nessa casa, que a população tenha que ter condições de comprar o gás de cozinha. A gente tem que defender o óbvio aqui nessa casa, que a população tem que ter acesso à moradia digna. É o óbvio, porque isso já está na nossa Constituição brasileira e a gente vem nessa casa fazer leis para reforçar aquilo que a nossa Constituição já prevê. Então, é sempre importante, senhora presidenta, dizer que defender o óbvio nunca foi tão necessário diante de um governo autoritário, diante de um governo que flerta o tempo inteiro com o neofascismo, que retira a possibilidade, inclusive, de reconhecer aqueles e aquelas que hoje estão aí na base da pirâmide da miséria, da pobreza. Quando a gente fala aqui, inclusive, da luta das mulheres pretas, muita gente diz que é mimimi. Não é mimimi. Quando a gente fala que essa mulher que está desempregada, que não conseguiu comprar o gás, que não conseguiu comprar comida, que seu filho está chorando, morrendo de fome, a gente está falando de política para já, urgente, agora. Então, quando a gente sobe aqui nesse plenário para defender a população mais pobre, em especial a população que está na miserabilidade, a gente está colocando o dedo na ferida. Aquele, o status quo, em especial da política colocada nos governos, nos estados, a gente vê que não quer uma mudança significativa para a superação das desigualdades sociais, em especial das desigualdades de gênero, raça e classe no nosso Brasil. Mas a gente está aqui reafirmando a luta dos movimentos sociais, reafirmando a possibilidade de nós, mulheres, mulheres pretas, estarmos, sim, dentro do parlamento, defendendo a população brasileira. Muito obrigada, senhora presidenta. Uma boa tarde. Agradecendo a deputada Renata Souza, próximo orador inscrito é o nobre deputado Flávio Serafini. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa tarde, deputada Marta Rocha. Boa tarde, deputadas e deputados que nos acompanham. Boa tarde a todas e todos que nos acompanham da TV Alerj. Hoje eu venho à tribuna, mais uma vez, debater os desafios que a educação pública enfrenta nesse cenário de pandemia. Durante o mês de junho e o mês de julho, eu, como presidente da Comissão de Educação, juntamente com a nossa equipe técnica, realizei uma pesquisa onde visitamos cerca de 100 escolas para saber as condições de funcionamento das escolas nesse período de pandemia. Foi um trabalho árduo, e eu quero agradecer aqui a todos os membros da nossa equipe, porque a gente entende que o momento que a gente enfrenta hoje é o momento da maior crise na educação da história recente do nosso país. Os índices de evasão ainda são incalculáveis.
a perda de vínculo de crianças, adolescentes, jovens e adultos com as escolas é enorme. O impacto social, o impacto no direito à alimentação adequada que as nossas crianças, que muitas vezes tinham nas escolas, a principal fonte de alimentação, esse impacto também é incalculável. A pandemia nos retirou quase 600 mil vidas. Aqui no estado do Rio de Janeiro, foram mais de 60 mil. Se o Rio de Janeiro tivesse o tamanho do Brasil, com o mesmo índice de mortalidade, nesse país já teriam morrido mais de 700 mil pessoas. É importante dizer, se o Brasil é um dos piores países do mundo na capacidade de enfrentar o Covid, o Rio de Janeiro é um dos piores estados do Brasil. E nos diferentes campos, e aí eu volto para a educação, a gente ainda não conseguiu enxergar a construção de uma política estruturante bem planejada para amenizar os efeitos da pandemia na educação. O ano de 2020 foi um ano perdido. O então secretário de Educação fez dezenas de anúncios não cumpridos. Chips que já estavam comprados para serem distribuídos para todos os alunos terem acesso à internet. Os alunos estão esperando chips até hoje. Contratação de profissionais, assistentes sociais e psicólogos para dar suporte à rede e garantir o vínculo dos alunos com a escola. Até hoje, esses profissionais não foram contratados. O ano de 2020 foi o ano dos anúncios não cumpridos. E de lá para cá, a gente tem vivido descontinuidade. Em menos de um ano, já foram dois secretários. E a gente se preocupando com esse cenário, foi ver qual era a condição das escolas. E aí eu quero trazer aqui alguns números para refletir sobre esse momento que a gente enfrenta. Das 100 escolas que a gente visitou, 60%, 64% funcionavam manhã, tarde e noite. Essa é uma referência importante. Por quê? Porque a escola que funciona em 3 turnos, ela tem permanentemente troca dos estudantes que estão frequentando a escola em cada turno. Se a gente está falando de uma pandemia, uma escola que tem 2 mil estudantes, tem 1.000 pela manhã, 700 à tarde, 300 à noite, é uma troca permanente de estudantes frequentando a escola. E aí a gente começou a ver, por exemplo, como é que é o controle de fluxo dessas escolas, a entrada dos alunos. Algo básico que a gente está praticando aqui no prédio da Alerj, aferição de temperatura, num local onde vão se reunir centenas de pessoas, às vezes milhares de pessoas. Como é que é o controle desse acesso? A gente viu, por exemplo, que a grande maioria das escolas só tem um porteiro. Um porteiro, ele trabalha 8 horas por dia. Para controlar a entrada dos 3 turnos, tem que ter profissionais dedicados, no mínimo, 12 horas por dia. Isso significa que uma parte dos turnos das nossas escolas não tem um profissional para controlar o fluxo de entrada e saída dos alunos. Ah, mas e se deslocar um profissional de outra área? A gente viu que a grande maioria das escolas, mais de 60%, tem hoje o mesmo número de profissionais de limpeza que tinha antes da pandemia. Não diminuiu, mas não aumentou. Aí voltamos ao exemplo de que a nossa rede é majoritariamente de escolas com 3 turnos. Se antes da pandemia as condições de limpeza das escolas eram bastante difíceis, com varrição e limpezas mais simples, agora, como que vai ser a limpeza dessas escolas se a cada turno que os alunos saírem da sala de aula, a sala tem que passar, no mínimo, por uma limpeza em todas as superfícies que foram usadas, porque outros alunos vão usar aquelas superfícies. Tem que aumentar as equipes de limpeza. Tem que garantir maior corpo profissional para controlar o fluxo de quem entra e quem sai da escola. O governador deu uma declaração ontem de que vai fazer um decreto cancelando o decreto que está em vigor
da Secretaria de Educação em conjunto com a Secretaria de Saúde, que diz que as escolas estaduais não devam funcionar na bandeira vermelha nem na bandeira roxa. Ora, a bandeira está vermelha porque o número de contágios de pessoas internadas e de mortes no nosso estado voltaram a crescer. Nos últimos dias foram 146 num dia e 130 no outro. Mais uma vez, nacionalizando esses números, era como se estivesse morrendo num dia 1.500 pessoas e no outro dia 1.700. Se fôssemos um estado com a população do país, porque a gente está mais acostumada a ouvir os números nacionais. O governador tem que dizer por que os números aumentaram. O que está sendo feito para reduzir? Os cientistas estão dizendo. Tem uma nova cepa que é mais contagiante, a cepa delta do vírus, e tem que redobrar os cuidados. Infelizmente, a cidade do Rio de Janeiro e boa parte da Baixada tiveram esse aumento. E por isso foram para a bandeira vermelha, o que ia acabar retardando a volta às aulas. Retardar a volta às aulas é um problema. Mas é um problema também muito grave ignorar que a bandeira está vermelha, mandar reabrir sem olhar as condições das escolas. Então, o nosso trabalho é dizer, olhem as condições das escolas. Falta porteiro, falta faxineiro, e mais que isso, faltam janelas e muitas salas de aula. Das escolas que a gente visitou, 8% não tinham janelas nas salas de aula. Só que em 24%, ou as janelas não abriam, ou abriam parcialmente, não permitindo uma ventilação adequada das salas. 24%. É um em cada quatro escolas. Isso é um problema muito grave. A gente vinha numa tendência nos últimos anos de climatizar as escolas. Então, se tinha um problema com uma janela, muitas vezes a opção era veda e bota um ar-condicionado. Só que agora, com a pandemia, essa solução não é mais suficiente. Em alguns casos, tem que desfazer o que foi feito. E, em muitos casos, as escolas não têm condições de fazer isso sozinhas. Precisam de planejamento. E aí, a mesma coisa que leva o governador a dizer, de orelhada, que vai assinar um decreto para assustar os efeitos de um outro decreto feito em conjunto pelo secretário de Saúde com o secretário de Educação, sem planejar, sem analisar a situação como um todo, é o que a gente acaba vendo na realidade de muitas das nossas escolas. Uma em cada quatro escolas nossas, dessa amostragem que a gente visitou de 98 escolas, numa rede que tem pouco mais de 1.200, não tem condições suficientes de ventilação nas salas de aula. Se a gente fala da sala dos professores, então, 45% da sala dos professores não tem janela. Com a retomada das atividades, vão ficar lá 10, 15, 20 professores reunidos num ambiente sem janela? Então, a situação é uma situação muito preocupante. A gente encaminhou esse relatório para a Secretaria. A gente sabe que muitos problemas, inclusive, extrapolam a alçada da Secretaria de Educação. Por exemplo, a necessidade de rastreamento dos casos. Se um adolescente aparece infectado na escola e teve contato com uma turma de 10 outros adolescentes, como é que vai ser a rastreabilidade? Como é que vai ser feito para testar esses 10 adolescentes? Eles vão ficar sem ir para a escola? Eles vão poder fazer um exame para saber se eles se contaminaram? Em quantos dias? Não existe essa política. E essa é uma política que demanda, inclusive, uma cooperação com os municípios. É algo, inclusive, difícil da Secretaria de Educação fazer sozinha. Isso depende de uma coordenação do governo, que envolva o secretário de saúde, que envolva o governador, que dialogue com as secretarias municipais de saúde. E a gente não tem visto essa proatividade. A gente não tem visto um governo com uma agenda para que o Rio de Janeiro enfrente a pandemia. O governador falou assim, estão discutindo reabrir estádios de futebol e querem manter as escolas fechadas. Eu não quero escola fechada, não, quero escola aberta, com profissionais de educação vacinados e com condições de funcionar em segurança. E eu quero saber o que está sendo feito para que essas condições de segurança sejam garantidas. A gente preparou esse relatório, a gente encaminhou para o governo, a gente está encaminhando para todos os deputados da Comissão de Educação, está disponível para quem quiser ver. Ele é uma contribuição
para que as escolas tenham segurança para funcionar. Pelas estimativas que o governo faz, inclusive, até o final de setembro, todos os profissionais de educação, ou a grande maioria, vão estar imunizados, já tendo tomado as duas doses das vacinas, e, portanto, com muito menos risco de morte diante da Covid. Mas eu quero lembrar, o público das nossas escolas estaduais é um público formado de adolescentes e jovens adultos, que também podem se infectar, que também podem infectar outras pessoas, que também podem adoecer e vir a óbito. Então, é muito importante que se pense esse cenário de conjunto. A segurança dos profissionais de educação é fundamental e as seguranças desse público é muito importante. Eu digo isso do lugar de quem está com um desespero de ver o grave momento que a educação está enfrentando. Eu digo, na nossa história republicana, talvez nunca um período tão curto tenha gerado tantos retrocessos. Mas enfrentar a gravidade dessa pandemia não pode se limitar a dizer, então eu vou reabrir a escola. Tem que ter um plano, um projeto para garantir condições estruturais, sanitárias, para ter ações pedagógicas. Deputado, pensadas, pedi a Vossa Excelência para concluir. Para concluir, ações pedagógicas pensadas, planejadas, para que os alunos possam, de fato, rever situações, se reconectar à escola, desenvolver o seu processo de ensino-aprendizagem, né, e, de alguma forma, superar esse momento que a gente ainda está enfrentando. Então, eu concluo dizendo que a gente continua muito firme na defesa da escola pública, a gente continua muito firme na defesa de que o direito à educação deve ser garantido e deve ser garantido de forma compatível com o direito à vida. Para isso, a gente precisa de uma agenda para a educação, de uma agenda para a escola pública, e é isso que a gente está defendendo. Agradecendo ao deputado Flávio Serafini, próximo orador inscrito é o nobre deputado Alexandre Kinopok. Vossa Excelência tem 10 minutos para sua explanação. Só um minutinho. Pronto, deputado. Foi. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos. Resolvi, primeiro, agradecer a presidente Marta Rocha, presidindo aqui a nosso expediente final. Toda a honra, toda a glória ao senhor. Resolvi ficar aqui do lado direito, deputado, porque estavam todos da esquerda, já que eu era o único representante aqui da direita, vim para esse lado. Aliás, aconselho quem gosta de política, quem quer conhecer sobre a direita, que procure um pouco sobre Churchill, sobre a Dama de Ferro, Margaret Thatcher, sobre Ronald Reagan, que tanto lutou pelos Estados Unidos na Guerra Fria, e também sobre Dick Cheney, acho que vice-presidente do Bush. Acho que são algumas figuras que a gente poderia falar da direita e, de fato, representam um pouco o que a gente pensa. Muitos estão equivocados em acreditar que a direita é só uma visão pequena que acontece em alguns países como o Brasil. Não, tem algumas boas referências. Bom, eu gostaria de começar essa minha fala parabenizando o Estado do Rio de Janeiro. Ontem foi um dia muito importante. Começamos ontem as assinaturas de contratos com relação à concessão da água e esgoto no Estado do Rio de Janeiro, naqueles municípios que fizeram a adesão a essa grande concessão. Ontem teve assinatura com a primeira empresa, a Aegea, e hoje teve com a Iguaçu. Para ter uma ideia, só da Aegea vão ser 25 bilhões de investimento. Por si só, esse investimento já seria ótimo. Por si só,
a outorga seria ótima, já que a gente está falando de 17 bilhões só para o estado do Rio de Janeiro. Mas eu gostaria de ir além. É a grande oportunidade de devolvermos para a sociedade fluminense o que nós deixamos de pensar e até mesmo de acreditar que seria possível. A despoluição da Baía de Guanabara será viável. A gente sabe que a Baía de Guanabara, ela está da forma que está hoje por falta de tratamento dos esgotos, principalmente de não ter projetos simples, como o projeto do tempo seco, que poderia evitar essa grande enxurrada de esgotos que vão todos os dias para a Baía de Guanabara. O complexo lagunar de Jacarepaguá também vai ser possível. Então, nós estamos falando de projetos e agora, iniciando essa concessão de realidade, nós temos a perspectiva que já ano que vem vamos conseguir notar algumas diferenças na Baía de Guanabara e em 12 anos ela totalmente limpa. Esses 25 bilhões devolve a dignidade àquelas pessoas, aliás, devolve não, porque o Estado nunca conseguiu entregar a essas pessoas, os mais pobres, água de qualidade. Nunca conseguiu entregar um saneamento básico eficiente. E hoje a gente tem essa possibilidade. Vocês sabem que a maior perda financeira dessas empresas de tratamento de esgoto, de fornecimento de água, não é com a inadimplência. Aliás, a própria empresa já disse que vai aumentar a tarifa social, que estava no contrato, que deveria ser até 5%, mas ela pretende, inclusive, passar, e já na pandemia, todos aqueles que não tiverem condições de pagar a conta de água já aderirem a essa tarifa. Mas a maior perda financeira é exatamente a perda de água. Quando tem esses dutos velhos, que se perde tanta água, é uma perda financeira horrível. Então as empresas acreditam que se ela conseguir deixar de ter 30%, 40% de perda de água e passar a ter 10%, 8%, 7%, ela começa a ter de fato o que ela se propõe, a entregar uma água de qualidade, e ela também ter um retorno financeiro. Então eu queria aqui, em especial, parabenizar o governador Cláudio Castro, que acreditou nesse sonho difícil, porque nós tínhamos ali a modelagem do BNDES, mas muitas coisas e muitas ações contra, mas ele acreditou até o fim. Parabenizar o secretário da Casa Civil, Nicola Michioni, que também foi um cara que entendeu que isso seria primordial para o estado do Rio de Janeiro, e também, por sua vez, parabenizar ali o Hilly, que era o assessor dele, e todos os outros. Mais uma vez eu digo, é primordial que nós venhamos apoiar esse início de novo tempo. Queria também aqui, aproveitando, já que nós estamos falando de estruturas do Estado, falar da Secretaria de Assistência à Vítima, que agora mudou. Antes era Secretaria de Vitimados, passa a ser Secretaria de Assistência à Vítima. E isso é muito legal. A Secretaria agora atenderá todas as vítimas de diversas áreas. Gente, a gente está falando que uma secretaria poderá atender vítimas como crianças que são vítimas de violência, mulheres que são vítimas de violência, pessoas comuns que são vítimas de violência no seu dia a dia, não só violência através de arma de fogo, que era praticamente o que a secretaria fazia anteriormente. E com isso ela ganhará uma nova notoriedade no cenário fluminense. Eu, como presidente da CPI de Crianças Desaparecidas, no qual a nossa presidente aqui, deputada Marta Rocha, é membro, a gente já convidou a secretária dessa nova Secretaria de Assistência à Vítima, também como secretária de Assistência Social, para que venha, junto conosco, propor novas ações para essa questão das crianças desaparecidas. Então, eu quero aqui desejar boa sorte a secretária de Estado, a secretária Tenente Coronel Priscila Azevedo, dizer que nós estamos aqui torcendo pelo sucesso dessa secretaria. E para concluir nessas falas todas, hoje eu peguei alguns números com relação ao transporte e fiquei, vamos dizer, surpreso. Vocês sabem que há 4 anos não tem
aumento de tarifas na área de ônibus, ônibus interestaduais. É algo que seria normal diante da crise que nós vivemos no Brasil. Mas essas mesmas empresas de ônibus, elas pegaram há 4 anos atrás um diesel custando R$2 e hoje custa R$4 e alguns centavos para essas empresas. Essas mesmas empresas pagavam num pneu de ônibus R$800 e hoje pagam R$2.400. É óbvio que essa conta não vai fechar. Diversas empresas já decretaram sua falência e a gente acredita que outras também farão isso. E aí o que sobrará para o cidadão comum que precisa pegar seu ônibus vindo da Baixada para o Rio de Janeiro, que precisa pegar o seu ônibus na região dos Lagos, que precisa pegar seu ônibus no Noroeste Fluminense e em tantos outros lugares? E que não tem a possibilidade, por exemplo, como alguns lugares aqui do Rio têm, de poder andar de trens, metrôs e tantos outros. Então esse problema é um problema sério. É óbvio que aumentar a tarifa talvez não seja a solução nesse momento, mas nós precisamos, com a Comissão de Transporte da Alerj e com a Secretaria de Transporte, debater esse tema e chegar a um denominador comum, porque é uma tragédia anunciada. As empresas de ônibus, nós sabemos que esse modal é o modal mais utilizado no estado do Rio de Janeiro. Nós sabemos que as empresas de ônibus, elas não têm hoje nenhum incentivo fiscal. Aliás, essas empresas de ônibus hoje têm, se eu não me engano, um passivo do Estado a receber grande com relação à gratuidade. Então é importante que nós venhamos a nos debruçarmos nessa questão que é grave e dizer mais uma vez, é óbvio que não temos que aumentar nesse momento a passagem de ônibus, mas nós precisamos chegar a uma conta mínima para que a gente não bote tantos rodoviários nas ruas, porque é isso que acontece, as demissões, e que essas empresas possam continuar operando. Presidente Marta Rocha, muito obrigado. Agradecendo ao deputado Alexandre Kinoplock, próximo orador inscrito é a deputada Mônica Francisco, não se encontrando presente, próximo orador inscrito é o deputado Rodrigo Amorim. Vossa Excelência tem 10 minutos para a sua manifestação. Excelentíssima deputada Marta Rocha, presidente da sessão. Em primeiro lugar, agradecer a Vossa Excelência e parabenizar a participação mais uma vez. Um trabalho em conjunto nosso no que diz respeito ao servidor público, ao policial, às forças de segurança, ao Corpo de Bombeiros Militar, sob o manto da Comissão de Servidores Públicos da Assembleia Legislativa. Nós participamos de uma audiência pública que foi solicitada pela deputada Marta Rocha, no sentido de tentar deslindar essas questões relacionadas aos concursos públicos. A gente tem tido êxito, deputada Marta Rocha, e certamente teremos mais êxito ainda, uma boa reunião hoje, e que as próximas virão por aí, contem com a Comissão de Servidores Públicos. Deputada Marta Rocha, senhores e senhoras que nos ouvem pela TV Alerj, eu serei muito didático, deputada Marta Rocha. Em primeiro lugar, dizer que, para os incautos, o papel de um parlamentar é propor leis, mas, sobretudo, a nossa missão precípua é a fiscalização do Poder Executivo. Cabe a um deputado estadual a fiscalização do Poder Executivo estadual, os atos do governador, dos seus secretários, da sua administração direta e indireta, da interlocução com os outros poderes, da elaboração do orçamento, tudo o que compete no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, mas também dos 92 municípios que integram esse Estado. Deputada Marta Rocha, senhores e senhoras deputados, aqueles que nos ouvem, eu vou fazer uma breve leitura aqui de uma matéria veiculada na grande imprensa, no jornal, há poucas semanas atrás, dizendo de forma clara e objetiva, cujo tema é Transparência Opaca, se referindo à Prefeitura Municipal de Japeri. A Prefeitura de Japeri vai comprar kits de alimentação para seus alunos
num pregão presencial marcado para o próximo dia 13, fazendo menção à data que já passou, só não informou a população quanto pretende gastar, o período de fornecimento desse material, ou mesmo o que planeja comprar, ou seja, o que estaria nesses kits. A prefeitura de Japeri sequer informou no edital. Mais do que isso, o aviso de edital, publicado no dia 29 de junho, orientava os interessados a comparecer, pasmem, pessoalmente e levando uma resma de papel ofício para retirar o edital. Ou seja, em pleno século XXI, em plena pandemia, o senhor e a senhora que nos ouve agora pela TV Alerj, que nos assiste pela internet, os deputados e parlamentares de diversas assembleias legislativas, de diversas câmaras municipais, Brasil afora, têm tido a participação, como fazemos aqui, por via remota, face à pandemia, face à tecnologia que nos permite isso, mas, infelizmente, Japeri, parado no tempo, exige que aquele que quer participar do seu certame licitatório vá pegar o edital presencialmente, levando uma resma de papel. E mais do que isso, questionada sobre o porquê o edital não estava disponível no site oficial, a prefeitura simplesmente não se manifestou. Isso não sou eu que estou inventando, isso foi veiculado por vários jornais. E aí, não é a única cidade que, infelizmente, mantém o seu processo de compras, de gastos públicos, do nosso dinheiro, fruto dos nossos impostos, infelizmente, mantendo um ar de nebulosidade nos seus feitos, fruto da diligência do meu mandato, que não se resume à capital do Rio de Janeiro. Eu tive 140.666 votos, a confiança de cidadãos fluminenses dos 92 municípios. A minha votação foi expressada da seguinte forma: metade dos votos na capital do Rio de Janeiro e a outra metade distribuída pelo interior do estado, com fenômenos como na cidade de Petrópolis, quase 15 mil votos, 25 mil votos na Baixada Fluminense, onde está Japeri. E aí o meu gabinete prontamente oficiou ao Tribunal de Contas do Estado, que faz um órgão do poder para esse vereador, que eu vou citar o nome daqui a pouco, esse incauto, ou melhor, para esse moleque. Talvez ele não saiba que o Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro seja um órgão do poder legislativo. Portanto, o meu mandato como deputado estadual está franqueado a qualquer tipo de diálogo com o Tribunal de Contas, qualquer tipo de ofício, ponderação, questionamento, inclusive no que diz respeito a essa malsinada licitação pirata da Prefeitura de Japeri. E aí, deputada Marta Rocha, para meu espanto e perplexidade, esses kits escolares não foram entregues à população, até hoje, e para meu espanto e perplexidade, esse vereador, que obviamente que eu não conheço o nome dele, ou melhor, a alcunha desse vereador, ele teve a petulância, a pantomima, a pachorra de, numa sessão da Câmara Municipal de Japeri, em primeiro lugar, dizer que eu não tinha autoridade para fazer nenhum questionamento, porque eu não conheço a cidade. Ou seja, mais uma vez me referindo a esse indivíduo como um moleque que é, ele deveria saber que eu fui votado, extremamente bem votado, com mais de 700 votos na cidade de Japeri, uma cidade que eu tenho muito carinho, uma cidade fundamental para o nosso desenvolvimento local, uma cidade fundamental para a nossa Baixada Fluminense. Portanto, ainda que não tivesse tido nenhum voto em Japeri, eu tenho o dever funcional, eu tenho o dever como deputado estadual, como cidadão, de fazer qualquer questionamento. Em segundo lugar, esse brincalhão, esse moleque, ele tem a petulância de dizer que até hoje esses kits não foram entregues porque eu resolvi questionar o Tribunal de Contas, ou seja, aquele que quer trabalhar, que impedia a farra com os gastos públicos. Esse, ao contrário, literalmente, como se diz no popular, é o poste urinando no cachorro.
se eu questionei os maus gastos, se eu questionei um grande indício de desmando naquela cidade, ora, eu sou o responsável por impedir que esses kits tenham chegado à população efetivamente que deveria receber esses kits? Ora, seu moleque, Vossa Excelência deveria saber que uma coisa não tem nada a ver com a outra. O processo deveria ter prosseguido de forma transparente, ética, limpa, decente, os kits terem sido entregues à população, e eu continuarei com os meus questionamentos. Eu continuarei com a minha fiscalização, que eu quero lhe dizer, será in loco, será pessoal. Não tenho medo de milícia, não tenho medo de vagabundo nenhum, não tenho medo de Vossa Excelência, nem das suas palavras desafiadoras. Vossa Excelência é um moleque, aliás, a sua história diz exatamente quem o senhor é. Alcunha, vou lhe dizer a sua alcunha, vulgo Mica, é o vereador que proferiu essa petulância, esse moleque. Então, quero dizer que agora, além dos questionamentos ao TCE, vou fiscalizar pessoalmente essa questão. Estarei, muito brevemente, como já estive recentemente, na prefeitura e na cidade de Japeri, que merece o meu respeito, fruto dos seus cidadãos honrados, decentes, que, infelizmente, a gente ainda enxerga na política esse tipo de lixo fazendo política. Infelizmente, é uma mazela do nosso sistema, que é o melhor de todos, mas que ainda permite que esse tipo de gente possa exercer um mandato conferido pelo poder que emana do povo. Para finalizar, deputada Marta Rocha, senhora presidente, quero dizer que hoje, logo ao final da sessão, fui procurado por uma comissão de oficiais do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio de Janeiro, que, fruto ao trabalho que desempenhamos lá na comissão hoje, que temos desempenhado, vieram me questionar algo que deve ser inerente ao seu mandato também, que já deve ter tido esse tipo de questionamento, mas em seu nome, em meu nome, eu firmei o compromisso com eles que nós vamos avançar nessa questão, que é a questão das promoções dos bombeiros e também dos policiais, mas, sobretudo, no caso específico dessa comissão, dos bombeiros militares no Estado do Rio de Janeiro. O caso mais drástico me parece que são aqueles profissionais do Corpo de Saúde do Corpo de Bombeiros, no caso em especial desses, há 13 anos sem a devida promoção, deputada Marta Rocha, gerando uma insegurança ao servidor público, aquele que fez um concurso, que se dedicou a uma carreira difícil, uma carreira de dedicação, e, como bem disse o secretário hoje, por ocasião da nossa audiência pública, o Corpo de Bombeiros lida diretamente com o bem mais precioso, que é a vida. Então, esses profissionais precisam definitivamente serem valorizados, terem a sua carreira, a promoção devida na sua carreira e poderem cumprir a sua missão de zelar, proteger, salvar vidas no Rio de Janeiro. Então, termino aqui, né, a minha fala, senhora presidente, no sentido de firmar o nosso compromisso, de dizer que nós continuaremos zelosos no que diz respeito. Hoje realizamos do bombeiro militar, vamos realizar da Polícia Civil sua gloriosa instituição, que teve a honra de ter Vossa Excelência no comando geral daquela tropa, daquela instituição. Realizaremos da Polícia Militar e das outras instituições de segurança e também das outras órgãos do Estado, em breve, nos próximos dias, fruto também desse trabalho nosso, nós vamos fazer a convocação daqueles servidores que serão servidores concursados do Rio Previdência e muitas outras carreiras do Estado nesse momento de reedificação do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro definitivamente só terá chance de sair da crise com bravos servidores públicos. Quero dizer que o meu mandato está por todo o Estado. Quero mandar um abraço especial à suplente de vereadora, Sabrina, lá de Silva Jardim, que está comigo, está lá no gabinete agora. A gente está conversando sobre uma cidade importante, que vai ter uma votação suplementar agora, uma cidade também fundamental para o nosso desenvolvimento, que tem o maior patrimônio, que é a água. A gente está no meio de uma discussão da nova modelagem de fornecimento de água e saneamento para o Estado do Rio de Janeiro, e Silva Jardim detém um patrimônio. Então, mandar um abraço especial para a suplente vereadora Sabrina Cardoso, dizer que há muito o que se fazer por Silva Jardim e pelo Rio de Janeiro. Muito obrigado, deputada Marta Rocha, a todos que nos ouvem, e dizer para esse vulgo Mica aí que ele pode aguardar, que a gente vai estar de lupa olhando não só o mandato dele, mas também
de toda a prefeitura de Japeri e dizer que eu não tenho medo de ninguém, nem de miliciano e nem de vereador que faz bravata na sessão da Câmara Municipal. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus, um bom final de semana, um bom dia de trabalho, uma boa sexta-feira de trabalho, até a semana que vem nessa sessão legislativa. Muito obrigado, deputada Marta Rocha. Agradecendo ao deputado Rodrigo Amorim, não havendo mais inscritos para o expediente final, declaro encerrada a presente sessão, agradecendo de modo particular aos servidores da Alerj, que são a nossa retaguarda na condução das nossas sessões, e a todos aqueles que nos acompanham pela TV Alerj. Boa tarde a todas e todos.